Enfim, ocasionou aí essa, essa sequência um pouco atrasada, mas estamos aqui, né? No nosso segundo dia do 16 Encontro de História da Arte da Unicamp. É, agora vamos ter a nossa mesa redonda de número 2, intitulada Arte e Ambiente no Capitalismo Tardio. A mesa vai ser composta de três professores: né professor Gabriel, professor Sérgio, a professora Galciane, que está com a gente é, online. Eu vou apresentá-los brevemente e passar para o professor Gabriel, que vai conduzir a mesa. É, o professor Gabriel Ferreira Zacarias é professor e pesquisador, especialista na obra de Gui Ele é professor do departamento aqui de História, da Unicamp, e também é pesquisador do programa CAPES, Humboldt, atuando como professor visitante da Universidade de Hamburgo, na Alemanha. O professor Sérgio Martins é professor e pesquisador do departamento de História da PUC, tem mestrado e doutorado em História da Arte pela University College of London e é autor do livro Constructing an Avant-Garde Art in Brazil, de 1949 a 1979. E a professora Gaciane Neves é professora e pesquisadora. Atualmente, é professora do curso de Artes Visuais e da Pós-Graduação em Práticas Artísticas Contemporâneas na Fundação Armando Álvares Penteado, na FAP. É professora colaboradora no programa de pós-graduação em artes da Universidade Federal do Ceará e coordenadora da Escola Entrópica do Instituto Tomi em São Paulo. É isso. Desejo a todos e todas uma boa mesa. Obrigada. Não sei se esse aqui funciona também. É... Bom, boa tarde. Bom encontrá-los aqui o, nessa volta né, do Encontro de História da Arte Presencial. Né? Gostaria de pontuar isso. É, faz aí, dois anos que a gente não tem esse encontro, não é isso? De modo presencial. A minha lembrança, vocês me corrigem se eu tiver errado, mas a minha última lembrança de estar aqui sentado nessa auditória no Encontro de História da Arte foi no encerramento do Encontro de História da Arte de 2019, certo? Com a professora Ana Tereza Fabris, eu fiz a mediação. Né, Professora da Augusto, fez uma exposição maravilhosa. E né? eu tenho uma lembrança, se vocês me permitem, né, um pequeno momento de nostalgia uma lembrança, que não é exatamente uma nostalgia, mas uma lembrança que é a seguinte: a gente estava aqui na mesa com a Ana Tereza fazendo a fala, é, eu atento para ver se tinha questões. A gente começou a ouvir fogos. Vocês se lembram disso? A gente estava aqui. Havia fogos por toda a parte. A fala da Ana Teresa foi ótima, mas os fogos não eram para Ana Teresa. Né? A gente não chegou nesse grau de impacto na sociedade. Os fogos eram porque é, o ex-presidente Luiz Inácio Lula da Silva tinha sido libertado do seu cárcere político injusto, do qual ele tinha sido vítima por mais de um ano. Né? Então, é, naquele ano. É, foi por, por, por conta do que está acontecendo essa semana, né? eu tive essa lembrança de que a última vez que eu sentei nessa mesa no MH foi. É, a gente terminou o encontro com essa notícia maravilhosa né? de que é, a condenação do Lula tinha sido anulada e ele estava voltando para casa e, e tornou-se novamente elegível. e Por isso, vai ser possível que nesse domingo nós votemos no Lula para que é, a gente possa pôr um fim nessa experiência é, medonha de quatro anos de governo fascista e genocida. No Brasil. Né? Então, eu queria começar só marcando esse momento que a gente está vivendo, então, a alegria de estar de volta aqui, depois de dois anos de pandemia dois anos de pandemia que foram dois anos de muita morte né? de 700 mil mortes. Que poderiam ter sido, é, em parte, evitadas se a gente tivesse um governo que não é aquilo que é, né? que é a mais pura é, representação de tudo que há de pior. Né? Eu sei que isso é um pouco externo ao que a gente vai discutir aqui, mas não inteiramente, porque estamos discutindo arte e meio ambiente e a gente sabe que esse governo se caracteriza também por ser o mais é, mortífero na relação com a natureza e com as populações indígenas, né? as populações indígenas e originárias que estavam representadas hoje, aqui de manhã, né? e que também. Precisam né? precisam que Bolsonaro seja derrotado para que elas possam voltar a respirar com um pouco mais de alívio, né? e a gente vai cobrar do futuro presidente Lula a promessa do Ministério dos Povos Originários, né? que demorou, demorou para esse momento chegar. Tá bom? Queria só fazer esse pequeno, esse pequeno parênteses, agradecer muito é, a todos que vieram aqui hoje, agradecer ao Sérgio, a Gal, infelizmente, não está aqui corporalmente conosco, né? Apesar de eu estar aqui louvando essa volta do, do presencial, ela não pode vir por compromisso de trabalho, né? Mas vai estar presente aqui com uma fala que com certeza vai ser muito importante. Eu quero fazer uma fala aqui para vocês também, né? não poderia perder essa, esse momento de estar de volta aqui perante a auditório para poder expor alguma coisa. Tem os alunos do meu curso que estão aqui presentes. Mas, dado a ansiedade que estamos todos, né? com o atraso da mesa da manhã, o atraso agora e tal, eu vou primeiro passar a palavra para o convidado, para o Sérgio Martins, que veio do Rio de Janeiro, hoje de manhã, especialmente para estar aqui conosco. Ontem eu fui lá na fala do Lula no Tuca, né? eles falavam a todo momento, a Simone está vindo do Rio de Janeiro. Né? Então, não foi só a Simone Tebbit que veio do Rio de Janeiro, o Sérgio veio também e eu vou passar a palavra para ele é, começar com a sua exposição, que, é, tá, que para nós é um privilégio, né, porque é um, um, se eu posso adiantar esse spoiler, é um, uma parte do livro que o Sérgio em breve vai publicar. Né? Então, é um contato de primeira mão com um trabalho muito importante, uma pesquisa muito importante que ele fez sobre o Antônio Dias e que vai ser é, publicado ano que vem. Então, agradeço ao Sérgio e te passo a palavra. parar aqui o PowerPoint, segundo as instruções. Se eu conseguir, né? Vamos lá. PowerPoint. A tela cheia já tá né? Tá, mas eu estou no slide errado. Bom. É... Obrigado, Gabriel. Obrigado. É... Primeiro eu queria agradecer né, esse convite para participar aqui do encontro. É, do encontro História da Arte, me foi dada a opção de, de participar online, mas eu, eu recusei com bastante veemência, né? queria vir aqui fisicamente, e é, de fato é, muito, é um grande prazer, uma honra estar aqui pela primeira vez falando da Unicamp. Então, enfim, uma imensa satisfação estar aqui. Tá, mais próximo? Assim está melhor? Tá bom. É, deixa eu tentar deixar isso aqui bem alinhado para não ter erro. É, bom, e também é um prazer conhecer o Gabriel pessoalmente, após né, participar de vários eventos online. É, também compartilho a satisfação de estar presente, presente virtualmente com a professora Galciani. E, por fim, eu queria também fazer um agradecimento a, ao, aos generosos apoios que essa, a pesquisa, da qual, como Gabriel adiantou, essa apresentação de hoje é uma parte, obteve. Da, da Faperge, da Capes e da Fundação Alexander von Humboldt, né, sem a qual nada disso teria sido possível. Bom, a minha proposta aqui hoje é fazer uma discussão comparativa em torno da articulação entre objeto e ambiente no Brasil e na Itália no final dos anos 60. Não é uma comparação no vácuo, né? ela toma como pivô. A trajetória do artista paraibano Antônio Dias, nesse período em que ele justamente transita por entre essas duas cenas artísticas, passando também por Paris. E esse é também um importante momento de transição no trabalho dele, né? é, que vai deixando para trás aquela pintura repleta de grafismos viscerais e apêndices tridimensionais, característica da obra dele em meados dos anos 60. Para enfim adotar uma linguagem austera de pinturas negras que, que, ele, que ele passa a, a desenvolver a partir de 68 em Milão, e que, e que foi um dos, um, do, um dos pontos centrais da, da Ultra Bienal de São Paulo, como vocês devem lembrar. É, embora a pintura seja o meio predominante né, nesses dois conjuntos de trabalhos, a minha hipótese aqui é de que a passagem de um para outro, ela passa pelo enfrentamento com essas duas dessas dessas duas outras categorias que estavam até então mais em voga naquele momento, né, é, em círculos experimentais naquele momento, né, é, objeto e ambiente. E o que interessa em particular no trabalho do Antônio é que ele negocia com concepções muito diferentes dessas categorias no Brasil e na Itália, negocia sem nunca aderir de modo inequívoco a qualquer uma delas. É, não por acaso, e eu parto desse ponto, né, o signo que sobressai nessa lida do Antônio Dias com o ambiente objeto entre 67 e 69, a meu ver, é o signo da hesitação. Bom, vejamos para começar né, esse que é sem dúvida o principal projeto ambiental realizado pelo artista naquele momento que é o Do It Yourself Freedom Territory. É, peço perdão pela fonte que não, que é da, da transposição para PowerPoint, a fonte ficou esquisita, né, do texto. É, aliás, né, esse é um dos raros projetos ambientais que ele realiza ao longo de sua carreira. Qual é a história desse projeto? Né, a concepção dele começa em 68 e, e o Antônio rapidamente o escolhe, né, para para abrir o livro de artista que ele começa a elaborar logo após se mudar para Milão naquele ano, intitulado Project Book Ten plans for Open Projects, assim mesmo em inglês. A rigor, né, o livro é um livro que buscava se engajar com a arte ambiental. É, tanto que ele convida o seu amigo Elliot Sica, então em Londres, para escrever a introdução do livro e usa, ele Antônio, usa um linguajar bastante devedor do programa ambiental do próprio, do próprio Elliot Sica, na hora de descrever os dez projetos contidos no livro. Sobre o do-it-yourself, por exemplo, é, o Antônio escreve que o espectador deve adotar, eu cito, uma postura completamente não condicionada antes de penetrar o, te o território e estrutura. E que o trabalho é uma estrutura, continuo na citação, é uma estrutura aberta básica que só funciona a partir do momento em que alguém usa o espaço declarado livre para realizar uma ação, seja ela mental, física ou visual. Fecha aspas. Ora,. Essa é uma semântica da arte ambiental, né? segundo a teorização do. Quem lê os textos do Hélio conhece bem. Mas a radical redução formal desse trabalho já não, é, já não pertence tanto a esse âmbito. Afinal de contas, se esse é de fato um ambiente, é um ambiente estranho composto apenas por um grid, pintado ou adesivado no chão, dependendo da versão. É possível até mesmo questionar, então, se é um trabalho tridimensional. É, o título da indicações de que se trata de um território onde se espera que alguma ação seja realizada a guisa de afirmação da liberdade. Mas esse título sequer aparecia no chão, junto do trabalho, nas primeiras vezes em que ele foi exposto. É, uma imagem da primeira, da, da primeira vez que ele, que ele é mostrado em Tóquio, em 68. Não seria nada estranho nesse contexto né, se um espectador desavisado visse esse grid como uma pergunta sobre pintura, por exemplo, e não como uma proposta ambiental. Mas, de toda forma, o, o objetivo dessa redução toda era, era levar ao limite uma certa ideia de abertura e não determinação, né, que estava no cerne da proposta. É, o próprio Antônio sublinha isso é, numa, é, numa carta para Vera Pedrosa, onde ele escreve: abre aspas, minha única intervenção. Consistiu em enviar uma série de pedras de cimento, portando a inscrição: tudo é polícia. Essas pedras deveriam ser colocadas sobre a superfície do Freedom Territory. Fecha aspas. Ora, essa única intervenção que ele se permite fazer é tudo menos banal. E eu acho que é nesse ponto que algumas hesitações algumas relevantes já vêm à tona. A começar, claro, pelo conteúdo político do trabalho, né, que as pedras determinam, em contradição com a proposta. Aquela exortação aberta a um ato de liberdade, sem conteúdo pré-definido, é inevitavelmente remetida, é, através da sugestão de se jogar pedras contra a polícia, ao etos rebelde dos eventos de maio de 68, que o Antônio tinha acabado de testemunhar ainda em Paris. Ou seja, embora o grid enquadre as pedras formalmente. São as pedras que, en que enquadram o grid no sentido mais importante, né? ao conformá-lo a um certo, a um determinado contexto semântico-político, semântico -político, bastante específico e bastante contemporâneo. Mas o ponto que mais me interessa aqui é outro, na verdade. Porque se a hesitação entre pintura e ambiente marca toda a história daquele project book, daquele livro de artista, já que a maior parte dos projetos ali é, foram realizados como pinturas, ou, até, ou, ou às vezes gravuras. Nessa, que é a única obra ambiental que ele de fato realiza, surge uma hesitação também entre objeto e ambiente. É justamente porque a obra ambiental é formalmente reduzidíssima que esses objetos, eles próprios, bastante singelos, ganham tanta preponderância. Dessa forma, né, o que acontece é que a principal obra ambiental da carreira do Antônio Dias já nasce mediada por uma obra objetual. Ali, onde ele vislumbra a possibilidade de construir para si. Em diálogo com a Eliticica, uma estética ambiental, ambiente e obje objeto encenam uma hesitação categórica. Claro que a ideia de que o objeto participa de alguma forma da ordem ambiental não é de todo nova. Né? Vídeo caso, já, em, já de nota sobre a morte imprevista do próprio Antônio, que o Hélio. Que o tratava como um antiquadro, né, justamente a marcar a superação da pintura em prol da ordem ambiental. E o Hélio vinculava isso a uma certa dialética né, que, invoque, que passava pelo objeto. E que é uma questão que está no cerne da teorização da nova objetividade brasileira, em 1967, também pelo próprio Hélio Otisica. E que vai desembocar na, na manifestação ambiental Apocalipótese, no ano seguinte, 68. Em apocalipopótese, novamente vai ser é o objeto que vai agir como um catalisador da ordem ambiental. Vê por exemplo aqui os ovos da, da Lijapape, né? Aqui, aqui numa uma espécie de apresentação que ganhou o título de trigo em Balo Maluco e as urnas quentes de Antônio Manuel que tiveram as duas tiveram um papel central nessa manifestação. Né? E o importante é que eram objetos. Se esperava que esses objetos fossem destruídos ou arrebentados em meio à participação do público e de outros artistas, né? Ou seja, eram objetos que deveriam ser sacrificados em meio a uma catarse coletiva como parte de um ritual de erotização do espaço que contribuísse para, justamente para a instauração da ordem ambiental. Os parangolés do, do próprio Hélio de Sica cumprem uma função também semelhante e eles estão, são dispersos ao longo de é ainda que pela via da transfiguração e não tanto da destruição. Né? Isso... Fica patente, por exemplo, num, num poema em prosa do próprio Otisica, em que ele fala da Nininha Xoxoba, né, uma de, lendária passista da Mangueira, trata ela como uma figura central em Apocalipopótese. Ele escreve, né, num dado momento, num poema: Nininha veste sua capa e se transfigura, é ainda mais ela, ela por quem vivemos e amamos e dançamos. Fecha aspas. Ou seja, ao vestir o parangolé, ela, é como se ela abrisse um espaço para a transfiguração de si própria, do público em sua volta e do próprio aterro do Flamengo, que se transforma, aos olhos de Otisica, numa espécie de extensão do espaço comunal do, de um terreiro da Mangueira. Bom, a verdade é verdade que o Antônio não participa de é uma vez que ele já estava em Milão nesse momento. Mas aquela dialética do antiquadro, né, da passagem do quadro via objeto para a arte ambiental, é uma das raízes fundamentais de manifestações como essa. Ademais, numa carta para a o Antônio pede especificamente que o amigo escreva sobre o project book a partir de uma, de uma ideia de proobjeto, né, com B, proobjeto, que é um termo cunhado pelo designer Rogério Duarte, né, co-organizador de Apocalipse Hipótese, em função da manifestação ambiental. Ou seja, com tudo isso vai ficando claro, né, como o, o, o diálogo do Do It Yourself Freedom Territory com o programa ambiental brasileiro. Mas o, o que importa também é que o problema do objeto passa ali por uma outra problemática, bem distinta dessa e característica do meio europeu e, em particular, do italiano. Bom, comecemos pelos esses objetos que o Antônio realiza já em 67, ainda em Paris. São objetos fechados, né? Bem encerrados em si próprios, ambíguos no que diz respeito à participação. Em vez de convidar aquela manipulação entusiasmada, catártica, eles como que provocam o espectador a se questionar se ele realmente quer botar a mão ali. Além disso, né, eles têm um acabamento em laminado industrial que é bastante antitético à fatura artesanal de madeira pintada das próprias caixas pretas que o Antônio acoplava em seus quadros no Brasil e também a, a, aquela materialidade mais precária e artesanal daqueles objetos que a gente viu né Apocalipopótese, que se coadunava com um certo ethos subdesenvolvimentista bastante em vigor nos debates dos anos, dos anos 60, embora de um com, também com uma certa inflexão própria não por menos né, o antônio já observa em entrevistas colo slide o Antônio já observa em entrevistas dessa época que uma das coisas que mais o impacta na Europa é justamente a diferença de qualidade dos materiais que ele passa a ter à sua disposição. Mas e aí vai ser num happening bastante obscuro, né, que acontece em 69 em Milão, que vai ficar mais claro como essa diferença toca no cerne da relação objeto e ambiente, produzindo um paradigma de arte ambiental radicalmente distinto do brasileiro. Bom, pouco depois de chegar em Milão, né, o Antônio é convidado pelo crítico Tommaso Trini é, e pelo artista multimídia Gianni Emilio Simonetti a se juntar ao Art Terminal, é, um coletivo de, de vida curta que realizou apenas dois happenings em 69. No primeiro, que é o que eu vou enfocar aqui, chamado de Área, área, condicionada, né, área, tipo, área condicionada literalmente. É, os dez membros do Art Terminal se enclausuraram no porão da Galeria de Newburgh, em Milão, por exatas 109 horas, como o grupo fez questão de especificar, ou seja, quase cinco dias. Segundo uma nota técnica que eles emitiram, a ideia era, você citar, dispor de todos os serviços de um local subterrâneo de 170 metros quadrados, equipado com porta de garagem, WC, chuveiro, telefone, 110 cubos de poliuretano, geladeira, apartamentos de alta burguesia acima. E tantos outros objetos de conforto, além de materiais de consumo, como equipamentos eletrônicos, gentilmente cedidos pela Brion Vega, uma fabricante italiana. Fecha aspas. Essas são algumas das raras imagens que restam do happening. Né? Mas elas não vieram à tona na época. O que nós estamos vendo aqui. É um trecho de um filme de inspiração claramente situacionista feito pelo Simonetti em 71, onde ele reaproveitou imagens filmadas durante o ar isso mas isso sem fazer qualquer menção ao happening ou ao próprio grupo, Art Terminal, e claro, intercalando com imagens apropriadas de outros, de outros contextos também. Tem alguns estilos aqui, dela, aqui dessas imagens do, do grupo, né? O Antônio está ali de boné na, na foto, à esquerda ao alto. É, nada disso então foi visto pelos espectadores em 69, ao final das 109 horas, a galeria foi reaberta, já esvaziada e pintada de branco, como se o grupo tivesse devolvendo um apartamento alugado. O único resquício do que se passou ali, dado a fruição do público, foi uma gravação de algumas horas de som ambiente. De resto, só era possível saber informações sobre o happening através das notas e comunicados do grupo. No, no principal deles no principal deles opa, peraí, passou demais é, parcialmente publicado no Brasil pelo colunista Jaime Maurício né, dando notícias do Antônio Milão Tomás Trini oferece uma lista extensa de tudo que foi solicitado e consumido na ocasião eu cito 10 caixas Campbell, 5 litros de leite, 3 máquinas fotográficas, 108 cubos de poliuretano expandido, 3 máquinas fotográficas e uma cama, câmera cinematográfica, um frigorífico, um engradado de Coca-Cola, 12 ovos, 4 caixas de atum, 14 caixas de legumes em conserva, 3 caixas de café em pó, 11 spots, 2 refletores halógenos, 14 litros de vinho, duas garrafas de uísque e uma de bourbon, dois gravadores, dos quais um de 4 trilhas, um televisor portátil, uma bicicleta, uma lousa, dois amplificadores com seis alto-falantes, 1 um toca-discos com 10 discos, duas mesas de cavaletes, 19 cobertores, um telefone, uma escada, uma mangueira de plástico de jardim, 50 velas e 20 tochas para jardim, algumas tábuas de madeira, uma flauta, 3 quilos de arroz e 2 metros de linguiça, uma caixa de incenso indiano, além de itens pessoais. Durante a exposição foram acumulados os seguintes materiais: 70 quilos de dejetos, 960 fotografias, 150 metros de filme 16mm e cerca de 8 horas de fitas gravadas. Fecha aspas. Em suma, o comunicado emulava uma linguagem de um inventário comercial de mercadorias, complicando tanto a expectativa do seu uso produtivo quanto a própria noção de equivalência, fundamental para a realização do valor de troca. Esse pastiche de relatório contábil foi a interface pública, quase que exclusiva do happening. Ao dar as costas para o público e realizar um evento fechado, o Arterm não visava subtrair o valor de uso da cadeia de consumo da arte, e de fato o que se produziu ali foi basicamente. Quantidade sem qualidade. Metros de filme, horas de gravações, centenas de foto, fotos, tudo sem maior elaboração artística, ou seja, sem valor de obra, ou mesmo de registro artístico imediatamente consumível. Tudo equiparável, portanto, à quantidade de lixo produzida, como se ambos, ambos, ambos esses produtos fossem qualitativamente indistintos. Ou então, né, numa volta mais no parafuso, talvez seja possível dizer que aqueles 70 kg de dejetos fossem a única qualidade listada a de fato expressar alguma qualidade. Uma quantidade a de fato expressar alguma qualidade. Aquela qualidade né, abjeta, inscrita como destino final em toda mercadoria material posta em circulação e com a qual os consumidores, como os dos apartamentos de alta burguesia acima. É, só, só se relacionam na hora de colocar o lixo para fora. O que me lembra um livro né, de 68, onde o Jean Baudrillard descreve o tipo de sujeito que habitava tais apartamentos e fala deles como o homem da organização, que é, cito, nem é proprietário nem simplesmente usuário, e sim um informante ativo da ambiência. Fecha aspas. Baudrillard via, no gerenciamento obsessivo dos objetos e demais variáveis no ambiente, a raiz não só de uma ordem fálica, mas também, cito novamente, de uma ordem da fecalidade, fundada sobre a abstração, a quintessência que visa informar uma matéria homogênea, sobre o cálculo e a partição da matéria, sobre toda uma agressividade anal sublimada no jogo, no discurso, na ordem, na classificação, na distribuição. Fecha aspas. Jogo, discurso, ordem, classificação, distribuição. Não são esses, então, os elementos que o ar condicionado mobiliza como que para subverter a funcionalidade e expor a sua face fecal o lado incontrolável desse gozo que gira em torno do controle de um ambiente repleto de mercadorias? É importante ter em mente, estou é, caminhando para o final já, é, que Simonetti, Gianni Emilio Simonetti, o, o, o mentor intelectual do Art Terminal, era um dos principais expoentes do fluxo na Itália, além de ter laços com a internacional situacionista. A filiação ao Fluxus é, ajuda a explicar um pouco o papel dessa abordagem irônica da mercadoria em área condicionada. Segundo a, a historiadora da arte, Natalie Herring, os objetos do fluxo, desde os usados em concertos até as flux boxes passando por algumas edições, podem ser descritos como mercadorias transicionais. Isso é, objetos cujo apelo sensível se assemelha ao de mercadorias corriqueiras, sem, no entanto, que isso conduza ao acúmulo de valor ou à realização sempre insuficiente né, da satisfação pela via do consumo. Objetos que levariam, diz ela, eu cito, a relações de objetos que despriorizam e desfetichizam o próprio objeto em favor de experiências de identificação transobjetivas. Fecha aspas. O problema. Ah, entendi. Tá. Desculpa, não tinha, não tinha percebido que estava ali atrás também. É. É... O problema é que, ao contrário das flux boxes, né, ou de outros objetos do fluxo que passam de mão em mão e vão instaurando com isso um certo circuito de identificação, nada em área condicionada sugere a disseminação daquele modo de vida coletivo e alternativo. Proposto ali como um, um contraponto irônico à vida mercantilizada. Os integrantes do Ar Terminal podiam até genuinamente acreditar na espontaneidade das experiências que eles compartilhavam ali. Mas ao longo daquelas 109 horas. Mas o fato é que as, as notas e comunicados deles descrevem aqueles momentos sempre. É, como o negativo irônico do lifestyle afluente da, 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 da sociedade de consumo que se disseminava pelo norte da Itália naquele momento. Né? Tanto assim, o, o primeiro documento que eu citei parece, de fato, um pastiche de prospecto imobiliário. Né? Em Apocalipse por sua vez, havia tanto, claro, o contato com o público, quanto alguma expectativa de disseminação de uma utopia comunal. No entanto, é sintomático que, ao sair do museu, aqueles artistas tenham optado por ir para o aterro e não por enfrentar as, as ruas da cidade, e que tenham optado por, por pensar, moldar o seu espaço de intervenção segundo um terreiro ocupado por objetos precários e de fatura artesanal, distantes, portanto, das qualidades materiais das mercadorias industriais. Quando a gente compara a Apocalipopótese, por exemplo, com o tropicalismo, para pegar um movimento muito próximo, né, do qual tanto o quanto o Rogério Duarte eram íntimos, é, fica claro que esse último encarava bem mais de frente por exemplo, a entrada de uma cultura comercial é, no Brasil, da mercadoria, enquanto o programa ambiental brasileiro se resguardava num imaginário mítico, do qual acalentava. É, no qual ele acalentava o descondicionamento dos sujeitos e a sua posterior abertura a experiências comunais. De fato, né, aquelas discrepantes relíquias do Brasil cantadas pelo Roberto Gil em Geleia Geral, como Forme Plaque e Céu de Anil, evocam uma imagem bem mais próxima dos objetos parisienses do Antônio Dias do que das urnas quentes ou ovos da Apocalipopótese. Enquanto isso, a área condicionada partia do pressuposto de que as relações sociais já estavam integralmente dominadas pela mercadoria, mas tampouco conseguia imaginar uma via crível de disseminação da experiência alternativa que propunha. Uma dificuldade que, em retrospecto, talvez fosse um sintoma do ocaso do vanguardismo, de que se vivia ali o ponto limite histórico entre o entusiasmo contracultural dos anos 60 e a iminência dos chamados anni di Piombo, os anos de chumbo italianos. Desculpa. Desse ponto de vista, né, aquela radical redução formal do do-it-yourself pode ser, pode ser também lida como um sintoma dos impasses experimentados por diferentes vertentes da arte ambiental naquele momento. O próprio Otisica, aliás, parece ter suspeitado de que, de que o Antônio hesitava por seguir adiante nesse caminho. Ao aceitar o convite para escrever a introdução do project book, ele faz a seguinte ressalva. Nos textos do livro de projetos, abordarei o problema dos desenhos como projetos mesmos para algo, mesmo para algo, e não desenhos em si. Espero que esteja sendo coerente com a sua posição. Creio que deve radicalizá-la cada vez mais, não fazendo concessão à ideia de desenho ou quadro. Fecha aspas. Bom, esse é um conselho que o Antônio claramente não seguiu. É, a maior parte dos seus projetos, como eu já mencionei, tomou a forma de pinturas e daí em diante, sobretudo com a série Illustration of Art, que ele começa, em meados dos anos 70, ele começa né, já nos anos 70, é, ele passa a reflexão minuciosa sobre uma outra realidade do objeto, a de ser obra de arte e mercadoria a um só tempo. E aí, o seu próprio vanguardismo vai dando lugar a uma longa meditação sobre a possibilidade de se pensar a autonomia da arte frente à realidade inescapável de sua mediação pelo mercado. Acho que é isso. Muito obrigado, Sérgio, por essa fala é, riquíssima, que nós vamos discutir no final, né? Então a gente vai guardar as perguntas para serem feitas no final para a mesa como um todo, sobre todas as intervenções, uma fala que mas já adianto aqui, né, que pelo menos quem eu estou vendo aqui, que é da minha turma de graduação, né, espera uma pergunta, ou pelo menos uma reflexão. Porque, não, digo porque a gente recentemente leu o esquema geral da nova objetividade. Né? Então, há uma relação eh, bastante direta com a sua fala. Bom, eu vou passar a palavra para mim mesmo. Para continuar. <laughs> mesmo, obrigado. Trocar o microfone para manter uma aparência de. Eu vou então fazer aqui uma fala também, é, e depois vou chamar. Então, quando eu terminar, a gente joga aqui a Galciani, a imagem da Galciani no telão para ela poder fazer a fala dela e ficar conosco para o debate. Esse microfone parece que está mais baixo. É, bom, é, a minha fala é um pouco mais é, ampla na sua perspectiva. A gente começa com algo bem específico, eu vou começar com o Gui Debord, né? Vocês ouviram que eu estudei muito o Gui mas apesar disso. Se não me falha a memória, eu jamais falei sobre o Guidebord no IHA. Então hoje eu decidi começar com ele. Qual que é o botão? Aqui? É esse aqui? Esse aqui. Que beleza. É a ignorância dos críticos do espetáculo. É, veja, essa imagem já deixar clara essa imagem horrorosa, né? <laughs> do ponto de vista de escolha, né? assim, de, de, de plano de fundo de um, de um PowerPoint. Ela é, não foi inteiramente motivada por mim, né? Eu mantive ela porque ela foi uma sugestão do programa no momento que eu escrevi o título. Então, eu achei muito engraçado eu ter escrito esse título e o programa ter me oferecido essa imagem como plano de fundo. E aí, o simples fato a gente ter, né, aí um, um, um robô que eu te oferece uma imagem da Terra no momento que você digita a Terra, acho que é algo muito significativo daquilo que eu vou apresentar de maneira crítica hoje. Né? Então. Quero relacionar aqui, vou começar com o Debora, mas eu vou terminar com o Hélio né? então termino aqui mais próximo do, da apresentação do, do, do Sérgio. É, o que eu quero pensar é, primeiro, então, uma presença de uma crítica, né? digamos, ecológica, no pensamento do Debora nos anos 70, é, a relação que isso tem com o aparecimento de uma certa ideia de planeta da imagem do planeta como a gente pode entender isso a partir da crítica da teoria crítica do Debord, entender a conformação do planeta como imagem a partir da corrida espacial e propor como um contraponto a isso a arte telúrica até chegar ali no exemplo do trabalho lá do Arutzi que está na exposição que a gente visitou hoje de manhã que eu vou terminar falando sobre ele ok se assim vocês já sabem um resuminho vão saber quando está acabando né? Sabem se vale a pena esperar até o final. Vamos ver. Então, muito bem. Então, quando, em 1973, Gui Debord realiza a versão cinematográfica de sua principal obra teórica, A Sociedade do Espetáculo, compara seu projeto ao projeto inacabado do cineasta russo Sergei Eisenstein de realizar um filme sobre a grande obra de Karl Marx, O Capital nas diversas notas preparatórias contidas em seus arquivos, Debord faz apontamentos preliminares sobre a tarefa de adaptação do seu texto ao cinema, notando que o cinema trazia potências distintas da prosa teórica. As imagens, notadamente, são pensadas como dotadas de potência própria, não devendo ser meramente ilustrativas em relação ao comentário enunciado pela Vozoff. Em uma nota preparatória intitulada "Teoria da Expressão", o autor afirma que o objetivo do filme, ele afirma, cito, o objetivo do filme deve ser, dois pontos: um, denunciar o espetáculo, e aí ele puxa um complemento né, a essa frase, denunciar o espetáculo mostrando as próprias imagens do espetáculo social como feias, mas não com tanta frequência, nem de modo muito pesado, e o mínimo possível de maneira direta. Fim de citação. As imagens não são escolhidas a partir de um material fílmico dado, um acervo, um conjunto de películas disponíveis, como é o caso, por exemplo, de outros filmes de montagem semelhantes da época, como A Rábia de Pier Paolo Pasolini ou Le Fond de la rouge, de Chris Marker. Pelo contrário, Debor elenca em suas notas temas que quer apresentar e faz longas listas de imagens escritas de memória, que são depois levantadas pela equipe de produção junto aos arquivos filmicos franceses. Em outra de suas notas, Debord anota a seguinte reflexão sobre as imagens, cito, imagens, se com frequência, no lugar da poluição, guerra, urbanismo horroroso, engarrafamentos, tivéssemos em imagens a beleza desse mundo. Tudo aquilo que existe de belo nos filmes espetaculares, por exemplo, televisivos, um programa sobre moda, celebridades, dança, etc. Fim de citação. O movimento pendular entre imagens feias e imagens belas será característico de seus filmes e tem base em sua compreensão teórico-crítica da sociedade. A beleza do mundo do espetáculo é a beleza da mercadoria, que, na mesma medida em que aparece no mundo do consumo, oculta o processo desastroso de sua produção, marcado pela dominação de classe, pelo empobrecimento da vida e pela depredação ambiental. A imensa acumulação de espetáculos, da qual fala Debord, ressoando a gigantesca acumulação de coisas, da qual falará Marx, encontra o seu ponto de chegada na monstruosa acumulação de lixo que veremos sobre a tela. Então, que é o exemplo de uma pequena sequência, então, lembrando, o filme A Sociedade do Espetáculo, de 1963, é, como todos os filmes do Gui Debord, um filme de montagem, né? Feito a partir de imagens que ele recolhe, como eu disse aqui. Então, a gente tem essa pequena sequência na qual a gente vê ah, o lixo acumulado nas ruas de Paris em 68, e depois ah, o chamado envenenamento de Porto Margueira, né, poluição em Porto Margueira, é, zona industrial de Veneza. A presença de uma crítica ecológica no filme a sociedade do espetáculo é algo até o momento pouco ou nada notado pela crítica e que marca uma distinção do filme com relação ao livro, uma atualização face a um problema pouco evidente no pré-68, mas que começa agora a se tornar perceptível. Recordemos que o filme de Debord é contemporâneo do relatório do Clube de Roma sobre os limites do crescimento, texto de de cientistas e que denunciava o esgotamento iminente dos recursos naturais. No mesmo ano, Debora escreve um texto sobre o te sobre tema análogo intitulado O Planeta Doente. Pensado para o número 13 da Revista Internacional Situacionista, que acabará não sendo publicado por conta da dissolução do grupo, o texto permaneceu inédito por décadas, sendo publicado apenas após a morte do autor. O artigo é porém fundamental, sendo indicativo de uma virada ecológica no pensamento de Debord, que até até 68 exposava ainda uma perspectiva modernista de transformação da natureza. Nesse texto, Debord escreve, né? então leia uma citação desse texto de 73: La planeta malado, planeta doente. Hoje a poluição está na moda, da mesma maneira que a revolução. Ela abarca toda a vida social e é representada de modo ilusório no espetáculo." ela é exposta em toda parte como ideologia e ela ganha terreno enquanto processo real esses dois movimentos antagônicos o estado supremo da produção de mercadorias e o projeto de sua negação total ambos ricos de contradição em si mesmos crescem conjuntamente eles são duas faces pelas quais se manifesta um mesmo momento histórico há muito esperado e com frequência antevisto através de figurações parciais inadequadas a saber a impossibilidade de continuação do capitalismo. Fim de citação. Debora Trellava assim, a crise ambiental e a luta revolucionária como as duas faces do fim do capitalismo, relacionando a ação subjetiva de transformação a uma crise objetiva do sistema, mas que não era mais indicada a partir do paradigma do antagonismo de classes, mas sim de uma contradição insuperável na relação entre o modo de produção e a vida. E escrevia, mais adiante, esse segundo o trecho citado, uma sociedade cada vez mais doente, mas cada vez mais poderosa, refez o mundo, concretamente por toda a parte, como ambiente e cenário de sua doença, como um planeta doente. É digno de nota que a crise ecológica seja apresentada nesse texto, desde o título, como uma crise planetária. Lembremos que nos encontramos em plena Guerra Fria décadas antes da disseminação da ideia de globalização e que o mundo era então costumeiramente compreendido como dividido em dois blocos. Debord fora desde cedo um crítico da falsa divisão na aparência, o que ele chama de falsa divisão na aparência, no livro A Sociedade do Espetáculo, acreditando que tanto a leste quanto a oeste da cortina de ferro era o capitalismo que se reproduzia apenas com agentes trajados diferentemente. Mas, mais do que isso, mas, mais do que isso, o que me parece relevante aqui é a emergência da própria ideia de planeta como categoria operativa capaz de congregar uma consciência ecológica que transcende ordenamentos sociopolíticos específicos e que indica os limites concretos e materiais da reprodução ampliada e abstrata do capital. Eu não conheço ainda uma pesquisa que tenha feito uma arqueologia desse termo, o qual é revestido de um novo significado a partir do momento em que vem ocupar um lugar central nos debates sobre a crise ecológica. Mas talvez seja lícito avançar como hipótese que a emergência do conceito esteja atrelada a uma transformação epocal na representação que temos do planeta, que tem lugar à mesma época em que Debora escreve a sua teoria e que seria um dos efeitos da sociedade do espetáculo. Penso aqui na produção de imagens fotográficas e, em seguida, fílmicas do planeta Terra. Que se tornam possíveis graças à corrida espacial nas décadas de 50, 1950, 60 e 70. Hoje estamos muito habituados a abundantes imagens do espaço sideral, tão habituados que essas parecem uma simples consequência da invenção da fotografia, quando na verdade são uma consequência inadvertida da invenção dos foguetes que, como vocês sabem, por sua vez, são herdeiros de uma tecnologia bélica. Nenhuma imagem da Terra havia sido produzida antes disso. Imagens de alta altitude, tornando visível a curvatura da superfície terrestre, começam a ser produzidas na década de 1930 com o auxílio de balões de hélio. Mas é apenas após a invenção do foguete de propulsão para a produção de mísseis na Segunda Guerra Mundial e sua conversão em aparato de exploração espacial na Guerra Fria que se torna possível fotografar a Terra. A primeira fotografia tirada no espaço por cientistas norte-americanos, ou do espaço, né, por cientistas norte-americanos, com o uso de foguetes V2, data de 1940, ou, desculpa, 1946 e retrata as planícies do Novo México. Um efeito, um fato também pouco notado, uma das questões tecnológicas centrais da corrida espacial se encontra justamente no desenvolvimento de tecnologias de produção e de transmissão de imagens. Para que o espaço pudesse ser explorado, era preciso que o desconhecido se tornasse conhecido através de imagens. Foguetes não tripulados são equipados de câmeras, filmes anti radiação eh, novos, eh, novos dispositivos de revelação automática, aparatos de escaneamento, tecnologias de transmissão remota. Então, esse é um exemplo aí, né? de uma eh, nave não tripulada, em 1964, dotada de do seu aparato de câmeras. Quer dizer, uma tecnologia muito semelhante, eu começo uma tecnologia semelhante a essa que a gente usa hoje, né? Tecnologias que possam produzir, revelar, tirar a foto, revelar a foto transmitir ela através de rádio ou de outras formas de emissão de ondas. O êxito nessa tarefa também é parte da disputa entre Estados Unidos e União Soviética na corrida espacial. Quando o radiotelescópio do Observatório Britânico de Jodrell Bank interceptou os panoramas da superfície lunar produzidos pela expedição soviética Luna 9 em 1966, o bloco capitalista temeu estar muito atrás dos seus competidores socialistas. Dois anos mais tarde, o mesmo telescópio interceptou outra imagem enviada pela expedição Zonda 5. O meu russo é ruim, né? então 15. Que espantou pela definição e também pela beleza, muito superior ao que os norte-americanos tinham conseguido transmitir até então. Não se tratava dessa vez de uma imagem da superfície lunar, mas sim do planeta Terra, contrariando aliás o objetivo da expedição. Olha agora que essa imagem é tal contrário. Essa é a imagem russa. Né? Então essa é a imagem que os americanos que tinham conseguido produzir por transmissão de rádio de um satélite em 1959. Né? Então vocês podem ver que tem um avanço muito rápido e uma diferença muito grande entre a imagem norte-americana e aquela soviética que talvez não sei se expressam é, dois cânones estéticos distintos à época né vocês veem os Estados Unidos com seu expressionismo abstrato e a Rússia com seu realismo socialista Bom. Desculpa, piada, piada horrorosa. Os, os russos, como se sabe, tinham sido os primeiros a colocar um homem no espaço com a missão Vostok 1, que em 12 de abril de 61, 1961, fez Yuri Gagarin completar uma órbita ao redor da Terra. De seu breve voo de 108 minutos, Gagarin trouxera a notícia de que a Terra era bela, redonda e azul. Mas, para uma época crescentemente mais afeita à imagem do que à imaginação, era necessário fazer ver. Em 1966... Stuart Brand lança uma campanha pela divulgação de imagens de satélite da NASA que mostrassem o planeta Terra. Em 1968, começa a editar o manual Whole Earth Catalog, que inspirado nas ideias de Buckminster Fuller defendia a ideia de sistemas integrais e oferecia dicas práticas de como viver de modo alternativo e construir o seu próprio ambiente. Para compreender a Terra como um sistema integral, era necessário poder vê-la inteira como planeta. O primeiro número da revista contracultural repertoriava publicações que traziam imagens tiradas do espaço e em todas as suas capas, fotos do planeta azul. Né? Como a gente já vê aqui, então, a primeira capa, o índice, então, uma, é uma revista contracultural, um pacto sobretudo na Califórnia, e aqui repertoriando livros onde se dava para achar imagens da Terra. A capa do segundo número da Primavera de 1969 trazia aquela que se tornaria talvez a imagem mais icônica da Terra vista do espaço, Earthrise, ou o Nascimento da Terra, como ficou conhecida. Então essa capa da revista Howard Catalog, um segundo número e essa a fotografia original. Uma fotografia tirada improvisadamente pelo astronauta William Anders, membro da expedição Apollo 8. O nascimento da Terra é, de fato, o um nascimento de uma imagem da Terra, ou ainda da Terra enquanto imagem. Algo novo, uma virada epocal que altera a consciência que temos do planeta que habitamos e o lugar que esse ocupa na ordem da representação. Só um parênteses antes de continuar, eu volto nessa frase. Aqui tem um autor a foto, né? vocês perceberam a diferença com as fotos anteriores? Porque, de fato, essa é uma foto tirada por um astronauta, né? tirada com uma câmera e a fotografia é revelada depois na Terra, né? então é algo diferente dessas imagens aqui, que são fotografias produzidas é, sem é, remotamente, né? sem mão humana. Né? Inclusive, o áudio dessa fotografia é também muito bonito, porque eles, é, os astrônomos não deveriam fotografar a Terra, eles deveriam fotografar a superfície da Lua, mas é quando eles veem a Terra nascendo, eles ficam tão encantados, que eles correm para tirar a foto em poucos minutos. Né? É, então, tem também algo Interessante. Então, só pontuando essa diferença: né? essa é uma fotografia que depois é revelada na Terra, então ela não foi radiotransmitida, não foi mandada do espaço. Mas virou isso que virou, né? Acho que nada mais impactante do que essa imagem. É, então eu volto. O nascimento da Terra é de fato o um nascimento de uma imagem da Terra ou ainda da Terra enquanto imagem. É algo novo, uma virada epocal que altera a consciência que temos do planeta que habitamos, o lugar que se ocupa na ordem da representação. Esse fato não escapou a deborah que na sua lista de imagens solicita também imagens do planeta Terra feitas é, por expedições espaciais com é, tomadas de um... É, por exemplo, então só para explicar o que, que é isso aqui no canto, é um exemplar, está nos arquivos do Gui é um exemplar do livro A Sociedade do Espetáculo, na qual ele, Gui Debord, vai marcando as teses que ele quer usar e que tipo de imagem ele quer colocar para acompanhar essas imagens. Né? Então, digamos que é, um, é o pré-roteiro do filme, é feito diretamente num exemplar do livro pelo autor. E a outra imagem, como está aí na legenda, é, faz parte, é um estilo do, do plano de abertura do filme. Então, com tomadas de um cosmonauta no espaço, Debord inicia a leitura de suas teses e com a filmagem da Terra, feita a partir da Lua pela tripulação do Apolo 11, Debord conclui seu capítulo com a afirmação de que, cito, o espetáculo é o capital acumular a tal grau que se torna imagem. Fim de citação. A produção de imagens do planeta era, para Debord, o maior indício da expansão do capitalismo sobre o globo e de sua dominação sobre toda a vida. A Terra, tornada imagem, não faz mais do que significar a submissão de toda a vida terrestre à lógica de valorização do capital que submete toda a concretude ao imperativo abstrato do valor. A beleza da contemplação iguala a impotência da transformação, uma alienação corporificada na distância do cosmos, análoga à separação da representação face ao vivido, denunciada por Deborah. As palavras de Gagarin são assim devidamente atualizadas por David Bowie em Space Oddity de 69. Planet Earth is blue and there's nothing I can do. Se aceitarmos a interpretação teórica que foi assim exposta. <laughs> se aceitarmos a interpretação teórica que eu expus até aqui. Podemos, talvez, propor uma compreensão da arte telúrica que surge e ganha impulso na mesma época, bastante diferente daquela habitualmente encontrada na crítica e na historiografia da arte. Tem alguma imagem? Tem essa imagem. Pronto. Muito antes é, de que ela pudesse se tornar uma arte propriamente ecológica, a arte telúrica, tal qual presente nos earthworks na land art, foi uma arte que fez da terra o seu material e da paisagem o seu local de intervenção. Essa arte foi exemplar de uma arte chamada de pós-moderna por se afastar dos paradigmas do modernismo canônico, definidos pela crítica norte-americana como necessariamente vinculados à especificidade e à autorreflexividade de cada meio artístico. Também por isso, ela foi igualmente compreendida como exemplar do processo de desmaterialização da arte, um termo aí canonizado desde o livro da Lucy Lippard. Pois não estaria mais ligada à tradicional produção de objetos artísticos nas formas de pintura ou de escultura. É essa leitura que eu gostaria de inverter hoje aqui com base no que foi dito. Se compreendemos o pós-segunda guerra como um momento de nova expansão capitalista que submete o um mundo à potência do abstrato, desdobrando-se em sociedade do espetáculo, isso significa que a desmaterialização não está na arte, mas no mundo que a cerca é um mundo material que se desmaterializa com o avanço do capitalismo espetacular. E a arte parece, na verdade, procurar resistir a esse processo, agarrando-se à matéria, buscando retornar à sua imediaticidade, a quem ou além da representação. Afinal, poderia alguém discordar de que há mais matéria em um apartamento inundado de terra do que em uma tela coberta de tinta? Afirmar tautologicamente, não era essa imagem, queria essa primeiro, afirmar tautologicamente a inexistência de um metro cúbico de terra, como faz a obra de Pino Pascali e a correlata interpretação de Germano Challenge, é uma reação contra a tautologia do espetáculo, que afirma a existência do mundo apenas a partir do espetáculo, produzindo a confusão entre imagem e fenômeno, quando o objeto irredutível já não é mais acessível. Desfazer a confusão entre imagem e fenômeno Talvez seja essa um dos principais, ou seja, esse, um dos principais impulsos de uma parte da arte contemporânea que resitua a relação do espectador com o objeto, buscando contornar a representação. Parte dos trabalhos telúricos estariam nesse sentido mais próximos do minimalismo, ao menos daquele advogado por Robert Morris, do que de outros trabalhos telúricos que ainda dependem da primazia do olhar e da mediação da imagem, como muitos dos trabalhos mais notórios da land art. A própria categoria genérica de arte telúrica, englobando como iguais earthworks e land art, parece, assim, problemática. O trabalho sobre a materialidade da terra seria algo muito diferente de intervenções estetizantes sobre a paisagem. A apresentação de um metro cúbico de terra estaria nas antípodas de uma intervenção grande e eloquente como Spiral Jet que todos vocês conhecem. Um é a redescoberta da matéria que se pode conhecer enquanto tal, enquanto matéria. O outro é modificação formal e perene da paisagem a ser mostrada para aqueles que não a habitam. Portanto, mostrada à distância na separação da imagem. É... A resolução dialética dessa contradição, bom, já vai, dessa contradição antagônica, se encontra, talvez, em um dos últimos, talvez o último, trabalho de Helio Itzica, o contrabola de número um, também chamado de Devolver a Terra à Terra. Então, esse trabalho que a gente colocou em vitrine, cujos né, documentos foram colocados em vitrines na exposição que vocês visitaram de manhã, aqui na Galeria de Arte, do Instituto de Artes, e é, eu vou concluir a minha apresentação com esse trabalho. Então, com contraborda de número um devolver a Terra a Terra, que inverte o processo de seus famosos bolides. Em vez de aprisionar a Terra em uma caixa onde serviria como matéria para ativar a percepção sensorial do espectador talvez antes da citação seja melhor deixar a imagem, né? então, em vez de aprisionar a Terra em uma caixa onde serviria como matéria para ativar a percepção sensorial do espectador, Oiticica constrói uma caixa sem fundo que permite que a Terra escape, deixando de ser material da obra e se reintegrando ao meio ambiente. A ação foi realizada no evento Clemania, organizado pelo próprio Tissica, no bairro do Caju. Me corrija se estiver errado, ainda está na zona portuária do Rio de Janeiro, não? É, onde havia a presença de um aterro sanitário com um grande acúmulo de lixo. A obra dá novo sentido à arte ambiental de Itzica, que se torna também uma arte do meio ambiente e participa de uma virada paradigmática da arte que. Como um todo, né, para além dele, que, frente ao evidente avanço da degradação ambiental, deixa de compreender a natureza como apenas recurso ou objeto de representação. Em carta de 16 de dezembro de 1979, para o amigo Luiz Fernando Guimarães, o se que escreve a respeito desse projeto. Guy Brett, num acesso delirante há 10 anos atrás, achava que eu era o precursor dos americanos Earthworkers, só que nada tive ou tenho com isso. E por isso resolvi fazer essa espécie de antibólide ou contrabolide. O superrealismo dos artistas que fizeram coisas, que acho lindas, aliás, na terra-paisagem, contradizem tudo o que eu queria como descoberta ambiental. A recusa enunciada aqui por Otisica face às intervenções na terra-paisagem me parece próxima da crítica que eu acabo de apresentar da Land Art como intervenções estetizantes ainda orientadas pela primazia do olhar e que são, portanto, opostas à sua ideia de arte ambiental, na qual o ambiente é construído com vistas à produção de uma experiência por parte daquilo que ele nomeia de participadores né? e cuja parte da semântica foi lembrada agora há pouco pelo Sérgio. Mas o contra tampouco é uma obra participativa ou ambiental no sentido habitual dos trabalhos do próprio Tzika. Trata-se de uma ação simples, mas prende significados. Se pudéssemos fazer uma comparação anacrônica, diríamos que Devolver a Terra à Terra recorda as ações performadas anos mais tarde por Francis Alice. A ideia de que sometimes making something leads to nothing, ou às vezes fazer algo leva a nada, Há-lhes realizações, muitas vezes cansativas ou complexas, ou até mesmo perigosas, mas que são eminentemente antiutilitárias e que não produzem o um objeto final. O que o artista sem dúvida entende, como uma forma de agir antagônica àquela do mundo produtor de mercadorias. Vocês me permitem fazer um parênteses crítico: uma compreensão mais apurada da mercadoria, como determinação formal, permitiria demonstrar, na verdade, os limites críticos das performances de Alice, que talvez sejam mais uma manifestação hiperbólica da vacuidade do trabalho abstrato do que propriamente a sua negação. Voltando para o Hélio, né, que é o que interessa, no caso da ação de Hélio Itzica, a simplicidade do gesto aparece como inversão do paradigma construtivo, uma recondução em direção à primeira natureza, que se opõe, portanto, à alienação da segunda natureza. O buscara até então uma arte de construção de ambientes, ainda orientado por um paradigma modernista de modificação do mundo natural, mas a sua arte era já sintoma. Do caráter reificado da vida material capitalista, o mundo transformado sendo constituído em segunda natureza por via da reprodução fetichista. Daí, talvez, a insistência de Oiticic em buscar na precariedade, na simplicidade, um antídoto vernacular ao mundo pós-industrial. Não obstante, a concepção de reordenamento do mundo e de livre manipulação da matéria mantinha-se implícita na própria ideia de construção ambiental. Já em devolver a terra à terra, Algo se desloca. Há a percepção de que a arte ambiental precisa se reconciliar com o meio ambiente. A caixa sem fundo do Contrabólide marca a passagem de um paradigma construtivo para um paradigma de desconstrução. Penso desconstrução menos em um sentido pós-moderno e mais em um sentido de desalienação de decozimento de um mundo hiperconstruído e transformado por processos sociais reificados e que fizeram da dominação instrumental da natureza não o triunfo do homem, mas a sua perdição. Contradição sintetizada por Debord, que escreve, cito, o homem separado do seu produto constrói cada vez mais e com mais força todos os detalhes do seu mundo e, desta forma, se encontra cada vez mais separado do seu mundo. Quanto mais a sua vida é seu produto, mais ele se separa dela. Fim de citação. Devolver a terra à terra pode ser visto também como um gesto simbólico que desfaz o pecado original do capitalismo, o seu roubo fundador e inaugural, aquele da constituição da propriedade privada. Leitura em consonância, aliás, com a formação anarquista de Oiticica. E a obra poderia ainda, quiçá. Ser posta em relação com os debates atuais de decolonialidade, saberes não ocidentais, visto que a terra não é reconduzida a um grupo social, ainda entendida como propriedade objetiva de um agente social humano, mas é reconduzida à terra enquanto o seu próprio sujeito, ou se não, ao menos enquanto entidade mais que objetiva, isto é, dotada de ser. Na perspectiva que aqui nos interessa, Convém sublinhar, sublinhar que a busca da matéria, o que eu estou chamando de rematerialização da arte, e que tem um de seus principais momentos na arte telúrica, é uma reação ao processo de abstratificação do mundo que acompanha o avanço da universalização da forma-mercadoria-espetáculo. A busca da matéria-terra, é a busca de uma materialidade originária que recoloque o ancoramento do mundo sensível em oposição ao triunfo do espetáculo supersensível, que é também desdobramento da metafísica real do capital. Dissemos que a própria imagem do planeta é resultado desse triunfo que unifica o globo sob uma forma social fetichista moderna e faz do planeta imagem, a imagem do planeta sendo já o planeta enquanto imagem. Pensando em tensionar os dois momentos dessa apresentação, para concluir, podemos entender o gesto de devolver a Terra à Terra como indicativo de uma outra compreensão da Terra, distinta daquela do planeta-imagem. Uma apreensão metonímica, que faz de toda parte da Terra toda a Terra. Uma remissão ao geral a partir do particular, sem a necessidade de uma totalização exterior pela mediação de uma imagem absoluta. É, portanto, contrária à absolutização da imagem capital e propõe, pela particularidade do sensível, uma resistência negativa ao totalitarismo do supra espetacular. Vou voilà. Obrigado. Vou falar comigo mesmo, vou agradecer aqui pular para casa. É. Não, é, agradeço a atenção é, e vou passar então a palavra para a Galciane assim que eu souber como fazer isso tecnicamente. o Abriu... aqui? Vamos lá. Maximismo? Não, ele não maximizou aqui. Onde o Maximismo? Ah, não, ele está indo. É isso? Maravilha. Muito bem. Gal está nos ouvindo? Estamos bem. bem. Estamos ouvindo a Gal. Muito obrigado, Galciane. Galciane Neves, que fez, quando diretora, né? Está completando aqui a apresentação dela, quando diretora do Museu Brasileiro de Escultura, montou uma exposição completamente formidável, né, que para mim foi a melhor exposição daquele ano, aberta junto com a COP e que era um verdadeiro manifesto artístico em defesa do, do meio ambiente, né? Razão pela qual eu achei que, mesmo ela não podendo estar aqui presencialmente hoje conosco, ela tinha que de alguma forma estar presente conosco é, para falar, porque é, realmente tenho certeza que ela tem muito a dizer. Gal, vai lá, palavra sua. Bom gente, boa tarde. Primeiro, eu queria agradecer demais o convite. É um privilégio conversar com vocês há poucos dias de escolhermos pela dignidade, de escolhermos pelo fôlego, né? De seguirmos vives. Eu acho que uh, talvez a gente esteja diante da eleição mais importante da nossa história. Muito boa tarde. Agradeço demais o convite. Peço desculpa por estar aqui, mas de fato compromissos pela manhã e de noite fiquei com receio de me atrasar e aí estou colocando vocês de novo nessa situação do online. Sei que ninguém aguenta mais, mas espero que a gente consiga aí durante os próximos minutos travar uma conversa. É, e eu acho que essa conversa pode começar, eu tentei é, começar a partir de uma frase que para mim é muito importante, e essa frase é o título. É, queria só que, que você passasse bem mais assim. Que posso posso saber o nome da pessoa que está me ajudando a passar a apresentação, gente, para eu não falar com o além assim. Oi. Vocês me ouvem, gente? Não estou ouvindo ninguém agora. Ah, seu microfone tá fechado. É, o microfone tá fechado. Agora. Fui eu, gente. <laughs> Se eu falar, da um microfone. Posso seguir, gente? Vocês me ouvem? Tá. Eu queria só que a pessoa, o Gabriel tá falando aqui comigo pelo WhatsApp, eu queria só saber o nome da pessoa que vai passar os slides para mim. José Maria, tá bom? José Maria, você pode passar aí mais umas 10 páginas, aí eu te digo onde. Aí, ótimo, pode. Tá bom, tá bom, volta só mais duas, uhum. por favor. Isso, pode ser aí, tá ótimo. É, bom, você pode ficar aí paradinho e aí eu te digo como é que a gente segue, pode ser? Vou entender que o silêncio é um sim. Bom, voltando aqui, gente, a gente vai se acertar. Mas como eu estava dizendo, é, eu. Eu entendi que o título da minha fra da minha fala é uma frase da Sônia Guajajara, né? Ela nos diz: a ancestralidade sempre ensinou que o sentido da vida é coletivo. Bom, como vocês sabem, a Sandra, né, liderança indígena incansável e também nossa deputada eleita recentemente, e é com ela que eu quero seguir aqui, né, como um guia. Pois mesmo sabendo que quando falamos de morte, é a vida que queremos evocar. Nós nunca falamos tanto e sobre, sabemos tanto sobre fins. Não é para menos, já que em sua maioria a espécie a qual pertencemos parece mesmo ser uma anomalia, algo que se espalhou por aí como um câncer. Nós somos primatas de distúrbio, né? Como dizem alguns ecólogos, pois matamos, destruímos e dizimamos o lugar onde vivemos. Eu tentei organizar aqui para vocês uma conversa a partir da apropriação de duas perguntas presentes no texto que apresenta esse encontro. São elas, vou citar vocês mesmos aí: O que podem os historiadores de arte fazer diante de problemas planetários urgentes? E a outra pergunta é: que métodos existentes na história da arte e estudos visuais podem ser adaptados, refeitos ou revividos para facilitar as investigações ecocríticas na história da arte? Bom, eu tomei a liberdade de me apropriar dessas duas perguntas e eu as refaço, suprimindo palavras e ainda conjugando tudo na primeira pessoa do plural, para assim, eu acredito, torná-las ainda mais amplas. Então, as minhas frases são. Ou minhas perguntas são como podemos e que métodos. É, isso nos diz é, de grande parte da espécie humana, né, essas perguntas. Uh, e eu queria voltar o tempo inteiro a essas perguntas, pensando que as nossas vozes e os nossos corpos devem ecoar a coragem da Sônia. Com essa frase que ela nos diz sobre a ancestralidade, sempre ensinar sobre o sentido da vida ser coletivo. Bom, então vamos lá tentar trocar a angústia de perder o mundo, como diria o nosso lindo e maravilhoso Bruno Latour, vamos trocar a angústia de perder o mundo pelos gestos afetivos de pertencer à Terra. A arte talvez seja uma dessas possíveis ferramentas, eu espero, e assim eu vou nomear esses possíveis gestos, né? como eu estou propondo aqui, tentando responder às perguntas que estão no texto de vocês, eu vou tentar nomear esses possíveis gestos como fúria e esperança. Dessa maneira, eu vou tentar conviver com as perguntas, mediando a produção e os relatos de artistas, ativistas, cientistas, ambientalistas, representações de populações originárias enfim todas essas pessoas, coletivos, seres humanos e não humanos, com quem tive a imensa sorte de conviver por mais de um ano para a montagem da exposição por um sopro de fúria e esperança, uma declaração de emergência climática, mostra que eu realizei, né, enquanto eu era curadora do MUB, que é o Museu Brasileiro da Escultura e da Ecologia. Bom, vou introduzir aqui um pouco uma, um relato sobre a exposição. É, e, e vou começar bem lá do começo, né? Assim, a exposição começou um ano e meio antes, com as pesquisas realizadas internamente no museu, e a gente realizou uma série de sete conversas é, online ainda, porque a gente realmente ainda estava num momento muito crítico da pandemia, e essas e foram sete é, Fala sete conversas muito importantes para a delimitação da exposição. Bom, estamos na era das mudanças climáticas. Há mais de um século, sabemos que a queima de combustíveis fósseis e o desmatamento de florestas e, outro ecos, e outros ecossistemas poluem o meio ambiente e alteram a atmosfera. O efeito da, dessa poluição em larga escala cria instabilidade em todos os ecossistemas e lugares da Terra, como diagnosticado pelo painel Intergovernamental para as Mudanças Climáticas, o IPCC, que é uma sigla em inglês. É premente, né? Nós somos um breve, um brevíssimo capítulo da história memorável da Terra, mas nesse ínfimo tempo, dominamos quase tudo que vi, de vivo que existe. Extinguimos espécies, destruímos ecossistemas, afetamos biomas. Nesse sentido, precisamos, para começo de conversa, assumir a assimetria da humanidade na responsabilidade pelo risco de romper os limites do planeta. Somos corpos indigestos para um planeta que se comove e nos responde com catástrofes cada vez mais violentas. É diante dessa voz não humana que se dirige a nós. Contestando nosso poderio técnico-econômico e nos convocando a sermos aliados que a amostra, por um sopro de fúria e de esperança, tentou se constituir. Sua vocação mais importante, assim eu acredito, é educação, e tinha algumas perguntas que me imobilizavam, como por exemplo: como habitar o um mundo sem romper os limites considerados seguros para a vida na Terra? Como convocar a todas, todos e todes para ações de transformação? Como sensibilizar sobre a emergência climática, sobre o pensar e o agir diante da necessidade de transição para uma economia livre de poluição. A mostra que se organizou no MUB tinha a intenção de intensificar e compartilhar elos e diálogos já existentes entre todas essas reflexões, entre lutas, pesquisas e trabalhos. Cito aqui de novo. Artistas, ambientalistas, cientistas e ativistas, em sua maioria pessoas brasileiras e latino-americanas, que se espacializaram em cinco eixos conceituais, que são questões fundamentais para o, para o debate né, sobre a emergência climática, e mais um outro eixo, que era uma espécie de eixo conceitual é, introdutório da exposição. Eu cito aqui o título de todos os eixos da exposição. Exercício de presença, da água viemos, justiça climática, meio ambiente equilibrado para todos, floresta de pé, fascismo no chão, terra para o pé, firmeza, terra para a mão, carícia, e o último deles, a mãe de todas as lutas, é a luta pela terra. Bom, eu abro aspas aqui. A terra pode nos deixar para trás e seguir o seu caminho. É preciso imaginar outras formas de estar aqui. Assim saímos da crise e entramos na esperança. E é com essa frase que é, eu inaugurava, assim, digamos, com uma equipe in, muito grande, a exposição. Essas palavras invertem a responsabilidade humana, não tratam de um mero desenho de boas soluções e invenções para seguirmos vivendo. Como imaginação, podemos pensar em nos livrar de uma perspectiva de mundo na qual cremos que somos nós que definimos todos os rumos. É preciso largar essa prepotência e transformar o nós no antropoceno. Como esperança, só para vocês entenderem como essas duas palavras estavam na exposição, então, como esperança, podemos perceber as práticas de construção de um tempo futuro, um quase agora em urgência, um tempo em que muitas mãos, em comunidade, atuam para amenizar nossa presença material, um tempo para manejar o corpo com a terra. A esperança, então, como a propomos e percebíamos né, nas narrativas ali reunidas na exposição, não é uma sensação otimista, não era né, para ser uma sensação otimista ou passiva, tão pouco a negação de um presente que se impõe. A esperança seria ali, como estávamos propondo, uma força que, move, que nos move a ações de construção de outras realidades e que nos reivindica gestos de criação, que nos faz romper a anestesia. A esperança, portanto, é alimentada pela fúria, um impulso de movimento, uma espécie de ímpeto pela mudança profunda de amplitude, de enfrentamento. Bom, essas questões é, eram importantes, né, para a exposição. Como eu disse para vocês, a gente fez uma série de sete conversas ao longo antes, né, da exposição, e ao longo dessas sete conversas nós percebemos que as questões e enfrentamentos que integram o cotidiano e o trabalho de artistas, de ativistas e de cientistas são muito mais semelhantes do que a gente imaginava no que se refere à mudança climática, né? Ou seja, para todas essas pessoas, para essas, é, para esses profissionais existia uma necessidade muito grande, muito intensa, de furar a bolha, de entender com quem que se pode conversar para uma mínima sensibilização e para de alguma maneira intensificar e expandir processos de transformação. Bom. Em fim de 2020, agora né, tentando dar conta cronologicamente de todo esse processo, em fim de 2020, a Nathalie Hurtestel, ela é presidente do Instituto Talanoa, que é um instituto um, especializado e dedicado politicamente a negociações em torno das questões climáticas no mundo inteiro. Então, em 2020, a Nathalie iniciou a sua participação indispensável como co-curadora da amostra, sua experiência, atuação em políticas públicas e engajamentos na causa ambiental adentraram o processo de construção da amostra, definindo questões conceituais importantíssimas. Como eu disse para vocês, os eixos conceituais da exposição vieram de questões que uh, a gente já identificava e a experiência da Nathalie identificava como questões que são tratadas no mundo inteiro, eh, desde painéis da ONU... Eh, enfim, até coisas é, menores, né? até eventos menores. Então, essas, essas questões são a água, a, a crítica aos modelos de desenvolvimento intensivo em carbono. Queimadas e de desmatamento. Outra questão importantíssima é o redesenho geográfico. E uma última questão: que é, a gente tem que bater em todo mundo, sim, mas era importante falar de uma agenda positiva de ações que envolvessem adaptação, resiliência, transformação e enfrentamento no processo de, de transição para baixa emissão de carbono. Estou falando essas palavras assim, que parecem um tanto complexas né, aqui para o nosso contexto, mas uh, a gente tentou trazer isso, né, a gente tentou uh, formular processos em que a arte dialogava muito diretamente com essas questões. Bom, uh, elas são consideradas o centro né do debate climático e por isso elas foram trazidas para a exposição. Uh, do ponto de vista curatorial também, né? Uh, nós trouxemos uh, como, digamos assim, uma tentativa de inverter um protagonismo. Então a gente tentou trazer comunidades tradicionais ditas periféricas, né? Assim, mas a exposição tentava uh, trazer trabalhos e obras que, reiv que, que, que reivindicavam muito mais essas populações do que uh, outros artistas. É, acho que você pode ir passando, José Maria, por favor. Então, vocês estão vendo aí? Vocês estão vendo, gente? Alguém me responde? Vocês estão vendo as imagens? Sim? Sim, tá bom. Então, vocês estão vendo aí uma, uma foto aérea. Engraçado, o Gabriel mostrou vistas aéreas aqui também, né? Então vocês estão vendo aí uma vista aérea do MUB, a Marquise do MUB, o trabalho da Carmela Gross-Terra instalado, é um trabalho que é para ser visto mesmo dos aviões, e uma instalação imensa do Fernando Limberg, em que ele tenta, ele propõe uma emulação de um processo que é muito habitual é, no desmatamento, que é passa-se o correntão, arrasta-se. Né, Arrastam-se todas as árvores Dali a pouco joga, jogam-se as, as sementes de braquiária E em dois meses essa terra arrasada Vira pasto para boi né? Então esse trabalho uh, do Fernando Limberg Dialoga com o da Carmela Vou pedir para o José Maria ir passando Porque aí vocês vão ter uma ideia Um pouco do que, que tinha do lado de fora do museu Aqui uma geodésia de um coletivo de arquitetura do Rio. Do lado direito tem uma, uma faixa no, no primeiro no primeiro espelho d'água do museu, é um trabalho da dupla Mariana Lacerda e Joana Amador. Pode ir passando, José Maria, aí a gente vai. Eu vou aqui continuar meu texto. Bom, ao longo de 2021 tornou-se nítido quanto o debate sobre a emergência climática ainda precisava ser descentralizado. A emergência climática, portanto, exige ainda democratização e diversidade na produção, na distribuição e no acesso às ciências e saberes. Nunca existirá, a gente sabe disso, uma transformação profunda nas condutas enquanto estiverem no poder somente as mesmas vozes que nos guiaram até essa profunda crise civilizatória. É preciso partilhar e reverenciar os conhecimentos e os saberes ancestrais. Uma frase que todo mundo já sabe aqui de cor. Mas o nosso futuro, como diz aí Ailton Krenak, ou será ancestral ou não será. Pode ir passando, Zé Maria, por favor. Bom, essas perspectivas pautaram as tantas conversas e negociações com todos os participantes da mostra, tornando-se também uma matéria viva para constituirmos um projeto com vocação educativa. Estiveram presentes nas definições conceituais, políticas e artísticas do processo todas essas pessoas e muitos elos se fizeram fortes. Contamos com o um apoio muito generoso de pessoas de longe, de quem estava perto e se aproximou ainda mais, de quem não conhecíamos, de pessoas que se tornaram companheiras de percurso, de pessoas que se dispuseram pac pac pacientemente à escuta e há muitas trocas realizadas virtualmente porque o momento era muito acirrado, né, em termos de isolamento social. Assim pensamos. Essa mostra se fez em tempo, num tempo coreografado pela emergência das questões climáticas, enquanto habitamos em um contexto de desmonte da cultura, de degradação autorizada da terra e de atropelamento da nossa dignidade. Abro aspas, não é em 2030 ou em 2050. É agora, como disse Chai Surui em seu discurso na COP 26 realizada naquele ano. Ao enfatizar que é preciso agir e que os povos originários são os que mais sofrem com, as, com o aquecimento global, todo esse fluxo de experiência nos demonstrou que curadoria é mesmo uma ação coletiva, é mesmo uma atividade que age em rede. Bom, a mostra por um sopro de fúria e esperança teve início, gente, no dia 30 de outubro de 2021, então já faz quase um ano. As vésperas da abertura da COP26, o PUB recebeu o público com obras apresentadas em diálogo com uma intervenção hispográfica que emulava um futuro próximo. Ou seja, a gente inundou o museu e ele ficou com 15 centímetros de água em toda a parte hispográfica interna. né? É, só para dizer para vocês, isso foi possível graças a, uma, a um detalhe assim, muito... É, Assim, uma questão espográfica e um detalhe também do projeto do Paulo Mendes. por isso que foi possível fazer. Bom, se não diminuirmos as emissões de carbono e, e estabilizarmos o aquecimento, tantos extremos de chuva serão mais frequentes e intensos atingidos como cidade como São Paulo. Era isso que a gente queria fazer, né De que maneira a gente poderia propor ao público essa sensação de inundação? Uh, sigo aqui com o meu texto. Com paletes sobre a água, o caminhar nessa primeira fase da amostra promovia uma espécie de recomposição de códigos e de modos de fruir obras em um espaço expositivo. A visita, e a gente ouviu isso de muitas pessoas, pediu um olhar mais atento para o chão, um cuidado no caminhar, para experienciar as obras ao longe. Os paletes propunham um caminho a ser seguido. Textos e legendas ficaram ilegíveis. Trabalhos eram percebidos à distância. Nessa organização esbográfica, os trabalhos formavam um todo que se pronunciava como uma paisagem com muitas texturas, com muitas topografias e muitas densidades. Ainda reverberam perguntas em mim, como, por exemplo, o que dizia essa distância entre público e obras, né? Como o olhar das pessoas e o corpo das pessoas se comportavam diante daquela água toda? Que, que espécie de mediação, que espécie de agente de mediação é, era aquela água? Bom, nesse mesmo dia, o museu declarou emergência climática. E um, um texto, manifesto de declaração, redigido é, pela Natalia Untestel, por mim e pelo Conselho do Museu, foi publicado no jornal Folha de São Paulo e teve como sign signatários a presidência, a diretoria, o conselho, os mecenas, a curadoria do MUB, artistas, ativistas e ambientalistas que participavam da amostra. A declaração tem como primeiro objetivo mobilizar a sociedade a respeito da emergência climática. Uh, nesse dia também marcaram a abertura do museu é, a performance da Ana Teixeira e da Cláudia Vasquez Gomes, de Corpo Presente, que vocês já devem ter visto aí alguma imagem. José Maria, pode ir passando, por favor. Pode ir passando, não precisa me esperar, não, tá? É, também teve uma, uma, uma performance do Bruno Farias, chamada é, Pedra Fundamental, e uma terceira performance chamada Escultura Íris do Cristiano Lenhar. Bom, o museu permaneceu 26 dias inundado. Depois, a gente precisou de duas semanas para tirar a água. A água voltou a alimentar os espelhos d'água depois de um tratamento. E aí, a gente passou mais uma semana para secar o museu e para que ele fosse de novo capaz de receber outras obras. Então, acho que aproximadamente 65 obras adentraram o museu depois da inundação. É, a exposição era grande, eu acho que a gente tinha por volta de 430 trabalhos, aproximadamente quase 200 participantes, tá? Então, na segunda fase é, da mostra, o museu foi esvaziado e outros 65 trabalhos passaram a integrar a mostra. O público pôde interagir com as obras em uma outra atmosfera, com mais proximidade, elaborando percepções, tendo a água, que outrora estava no espaço, como uma espécie de personagem presente na memória. Os textos dos eixos conceituais da mostra, as legendas expandidas sobre os trabalhos, áudios de poemas e de outros trabalhos de artistas e que revelavam processos de realização de algumas ações como também os audioguias, tornaram-se acessíveis, promovendo outras camadas de fruição da mostra. Durante o tempo em que a exposição ficou aberta no público, ao público no museu, recebemos visitas de formadoras e formadores do NEA, que é o Núcleo de Educação Ambiental da Secretaria Municipal do Estado de São Paulo, de professoras e professores da rede pública de ensino e de um público de mais de 7 mil pessoas. Bom, fizeram também parte da mostra é uma performance da Carla Zacanini, chamada Brasil, País do Futuro, que ela apresentou no auditório do MUB. A gente também conseguiu realizar o Cine MUB, que a cada 15 dias, embaixo da marquise, é, projetou 11 vídeos é, que discutiam aspectos fundamentais das questões climáticas. Então, a gente apresentou o Sopro do, Chafi, do Chapiri, do coletivo Barreira Y. Puto Shop, do Fernando Machacali, João Duro Machacali, Marilton Machacali Eduardo Rossi, Mentira Repetida, de Rodrigo Braga, Antes da Chuva, uma produção do ISA, que é o Instituto Socioambiental. Elas Nunca Vão Andar Sozinha, também produção do ISA, Para Onde Vão as Andorinhas, uh, Caetano Dias, a gente projetou a Cidade Submersa do Caetano Dias, e no último dia, nós projetamos um episódio de, um, de uma série documental chamada Mar Brasil, que é produzida pela Lígia Barbosa, uma das integrantes da Liga Mulheres pelos Oceanos. Bom, um dos fios primordiais dessa mostra, como eu disse anteriormente, para pensarmos uma ideia de curadoria como rede, é indubitavelmente o próprio MUB, o próprio projeto do Paulo Mendes da Rocha. Né? Em seu projeto, em 86, Paulo já demonstrava sua preocupação com a questão ambiental. Museu é um espaço vascularizado, não sei se vocês já conhecem, e conta com uma parte de seu piso que capta a água da chuva. Então, essa parte aí que vocês estão vendo, toda essa parte aí capta a água da chuva. Essa água corre e alimenta os espelhos d'água do museu. De natureza fluida também são os acessos e percursos que o, espaço, que o espaço propõe. Existe aí uma condição dentro, fora ou fora dentro, que convida ao passeio a pasar o passo. Uh, muito elucidativo, eu acredito, é a leitura do historiador Luiz Renato Martins. Ele diz que o MUB guarda células de polis e cápsulas de tempo livre para uso imprevisível, e anônimo, como parte de como, como é parte de todo o, o tracejado urbano. Martins enfatiza que o projeto do MUB é um projeto para o coletivo. Daí o papel em geral estruturador da perspectiva do caminhante nos projetos de Paulo Mendes, bem como, visto de outro ângulo, o sítio maior ou o horizonte no qual se inscrevem, a cidade habitada, ao invés do entorno vazio. Os trabalhos de pôr um Sopro de Fura Esperança pousaram no MUB e inscreveram-se na pele do museu para se metamorfosearem na perspectiva e experiência do caminhante, fazendo-se, assim, coletivos. O modo como os trabalhos se comportaram no museu ocorreu a partir de uma proposta expográfica que não visava exatamente usufruir do espaço, mas antes aderir e, quem sabe, intensificar-se nos fluxos dos caminhantes, tão importantes, como eu já disse, para o Paulo Mendes da Rocha. Assim, um dos primeiros trabalhos é o Canto dos Corais Guarani, que é, estava bem no túnel né, do museu. As vozes. Uh, as vozes eram sopros que levavam o público a caminhar ao longo do túnel e a deparar-se com os trabalhos na mo da mostra ao fundo. O túnel, que é passagem, tornou-se também uma espécie de caixa de sons. As vozes de crianças e jovens de 17 aldeias guaranis entoavam cantos sobre o mundo, de con sobre o mundo na Concepção Guarani. Para os guaranis, seus cantos, seus cantos, presentes em todas suas atividades cotidianas, fortalecem a resistência do povo, suas lutas e mantêm viva toda a sabedoria ancestral. Por muito tempo, os Guaranis viam, com certa resistência, divulgar seus cantos sagrados, que provém de Nyanderu, de Nyanderu Deus criador de tudo que existe, pois nesses cantos estão presentes aspectos cosmológicos e espirituais. Sandra Benites, pesquisadora e curadora, descendente do povo Guarani-Nhandeva, diz que quando os Guaranis cantam, não é só para o canto que olham, mas olham também para aqueles que cantam. Quando decidiram gravar as 15 músicas que é, montamos lá no, no, é, no túnel do museu, os Guaranis de muitas aldeias se juntaram em Ubatuba no encontro marcado intensamente como eles próprios cantam conto com sentimentos de contato, união e força. O seu Timóteo Popiguá, que foi uma pessoa que fez a mediação entre o museu e os guaranis e é uma liderança guarani, disse que ali, em Ubatuba, os guarani pensaram que a cultura guarani está viva e que compartilhar suas músicas era uma forma de espalhar a, todos a continuidade da vida na terra, na aliança de paz com a terra e entre todos os povos. No MUBI, a tentativa era de que a vo as vozes dos Guarani nos convocassem a percorrer o espaço do museu e a pensar a arte como um semente. Foram assim um sopro que espalhavam o legado Guarani, preservar e respeitar todos os seres da terra, da mata e da água. Eu entendo que ali estavam um dos primeiros enunciados da amostra. Estou já finalizando. Bom. Se a gente seguisse na hipografia, o José Maria pode passar mais rápido, que eu acho que essa parte não interessa para ninguém, desculpa, gente, isso é um, um texto aí, em breve ele será apresentado para vocês, mas essa parte de texto pode passar e aí a gente tem mais imagem. Vocês estão vendo em primeira mão o catálogo da exposição. Pode passar, ótimo. Pode ficar aí um pouquinho, tá, José Maria? Bom, seguindo na sala de convivência, no MUB, em paralelo à mostra coletiva, o museu é, acolheu a mostra Debaixo do Barro do Chão, que era um individual do artista baiano Juraci Dória, que integrou a rede de exposições da 34 Bienal de São Paulo, que se realizou naquele ano, em 2021. O diálogo entre as duas mostras se demonstrou vivamente a partir das relações com o ambiente. Voltando à amostra coletiva, outro enunciado fundamental é o sopro criador, pintado por Feliciano Lana, que vocês estão vendo aí na, na tela do lado direito. Referen seu Feliciano Lana, uma referência da cultura e do conhecimento dos povos do Alto Rio Negro. Esse sopro anunciava que a amostra viria a ser. A pintura de seu Feliciano foi o primeiro trabalho na longa parede de quase 60 metros do museu. Feliciano pintou ao longo de sua vida a criação do universo e o surgimento da humanidade por meio das histórias que ouvia de seus parentes. Seu nome, Pasmen, na língua dessana, era Keniporan, que significa filho dos desenhos dos sonhos. Em seu trabalho, o poderoso pajé Nampiricoli inspira a fumaça do cigarro e a paisagem surge desse sopro, um sopro criador, um sopro que desenha água, céu, terra, mata assim vemos uma confluência cosmogônica que a gente tem que pensar aí como é que como é que os, os como é que os pensavam, né? Então para eles Aí tem uma confluência grande, né? Porque são as paisagens é, que o seu Feliciano avistava e que ele pintava em seus trabalhos. Essas paisagens também eram vistas e, e, e descritas nas histórias que ele ouvia, e com a mesma nitidez e a mesma presenticidade, digamos assim, que o povo da maneja, habita e percebe-se como paisagem. Na mostra, a pintura de sopro do Pageni Ampiricolli parecia fazer acontecer diálogos, atravessamentos, afinidades entre os trabalhos que ocorriam transpassando-se em suas narrativas e imagens. Na geografia fabulatória que se desenhou no museu, a mostra em seus mais de 430 trabalhos, organizou-se com o intuito de, de convidar ao público, convidar o público. A constituir pactos multidisciplinares, a transitar pela diversidade de cosmovisões, percebendo e fabulando enfrentamentos e afinidades entre as narrativas, convidando também a estreitar diálogos entre trabalhos de arte contemporâneos, mais históricos, provenientes de artistas jovens ou pertencentes a experimentações com percursos mais longos, e registros em som e imagem de trabalhos de ambientalistas e cientistas mas todos de alguma maneira estavam ali com a força e a vivacidade das lutas em prol das questões ambientais coletivamente. Dispostos em franca convivência, pode ir passando, José Maria, por favor. Dispostos em franca convivência, objetos, vídeos, esculturas, instalações, fotografias, pinturas, publicações, manifestações da cultura popular, documentos carregados de história, imagens de ativismo, de militância, Estavam todas juntas uh, no museu. Né? A gente optou por não uh, separar o que, que tinha de base científica, o que, que era artistas, ou enfim, esses trabalhos estavam todos juntos no museu. Estou quase finalizando. Bom, eu não vou percorrer todos os trabalhos da exposição, acho que vocês estão vendo, já são, já, já deu para perceber que são muitos, né? mas enfim. É... Quando a gente passava por todo o museu e subia, é, é, passando por toda a área de convivência do museu e subia a rampa do museu, a gente avistava a, o trabalho da artista Maré de Matos, porque ela, ela hastiou ali uma bandeira em que ela pintou todo cuidado é pouco. Esse trabalho, segundo a própria artista, olha o Hélio aí de novo vocês citaram, né? Esse trabalho para a própria artista era para que lembremos do que insiste como vida. Um trabalho de passagem, nos conta ela também, para ritualizar um pacto de cuidado com a terra. E logo adiante, no chão, protegido por um feixe de luz, um pequeno cubo de nove milímetros, o Cruzeiro do Sul de Cildo Meirelles, evocando o vazio, o extermínio. Atravessando o espaço do museu, que a luz invadia a miúde, um sussurro nos anunciava o sopro de futuro. E aí a gente tinha no final da exposição, não sei se vocês conseguem acompanhar, quem não conhece o mob fica um pouco mais difícil, mas eu posso mostrar outras imagens. Mas depois do trabalho do Cildo, já saindo de novo para o jardim do museu, para a área externa do museu, tinha uma audioinstalação da artista Patrícia Araújo, em que a gente ouvia um sussurro e ela dizia o seguinte: deixar morrer, tornar bicho, ser monstro, regenerar. Bom. É, falei muito é, acho que é com isso que eu me que, eu, que eu finalizo esse, esse breve relato um tanto desorganizado mas é, agradeço pela escuta gente Bastante eco, gente. Será que eu silencio o meu microfone? Mesmo aqui. Alô, você me escuta, Gal? Ah, então tá bom, então tá tudo resolvido. Então muito obrigado Parece... pelo pela sua fala maravilhosa sobre a exposição que eu já elogiei no começo, né? Muito material para discutir. Acho que as duas falas aqui daria para a gente fazer uma discussão inteira só em cima de cada uma das falas. Eu estou deixando a minha de lado, né? porque eu vou fazer um autologio. É, e, mas, enfim, temos três falas, como de costume, um tempo um pouco limitado, porque estamos no encontro que tem uma agenda de mesas e comunicações bastante ampla. É, entendo que se, se houver pessoas aqui que tenham que sair para ir para apresentar uma comunicação, obviamente entenderei né quem quiser ficar e prolongar a discussão será bem-vindo Então temos um microfone no público eu passo a palavra para que o público possa fazer perguntas aos expositores é, boa tarde professores professora. É, colegas, a todos e todas. Uh, muito legal a exposição de, dos senhores, né? da professora. É, vocês apresentaram autores é, que eu desconheço, é, eu sou artista visual, mas caminho por outras veredas, né leio outros autores, mas uh, eu anotei algumas coisas que me chamaram a atenção. É, primeiro, da fala do Gabriel, é, quando você fala de desalienação né? o processo de desalienar é, é quando você fala da devolução da terra para a terra né? Ou, essa terra que foi transformada em imagem da terra e que de certa maneira é, voltaria a ser terra né? deixando de ser imagem é, eu queria perguntar para você se, se é, a palavra evolução né, no sentido de uma de, uma, de um desenvolvimento ou de, ou de um processo de transformação do objeto ou da coisa em imagem, né? poderia ser entendido esse processo de desalienação como uma devolução, né? quando você usa o devolver a terra né? é, e devolução aqui eu quero dizer é, em duplo sentido, né? tanto na, no, no ato de devolver, né? de, de colocar, de dar de volta é, algo que foi tomado, que foi tirado é, e no sentido também de uma devolução, né, como um movimento é, que vai ao contrário né, da evolução, né, um movimento esse que pode ser parabólico, né, na forma de uma curva ou, ou retilíneo, com uma linha, mas mais propriamente como uma retorção, né, como um movimento confuso e caótico, mas de devolução, né, ou seja, de, ao contrário dessa de um desenvolvimento, né, o um, um, um oposto, né, uma, uma uma espécie de, de, de processo de retorno a algo originário, a algo elementar, a algo fundamental. Você acha que faz sentido ou é, ou é muito devaneio da minha cabeça? Muito devaneio. Não, eu acho que não é devaneio. Acho que não há é devaneio, né? Que acho que estamos todos aqui e todas para pensar, né? Então, o seu sua pergunta não, não é um comentário, né? não é uma pergunta, é um, você está partilhando uma reflexão né? que foi é, impulsionada pela pela minha própria reflexão, né? então, um diálogo de reflexões, eu jamais diria que se, isso jamais qualificaria, é, qualificaria né? a sua. Eu, eu achei muito interessante, eu acho, eu acho que isso é uma das coisas que a gente almeja quando a gente apresentar algo, é suscitar outras reflexões. Né? Como nesse momento achei muito interessante de fato pensar uma. De evolução, né? até porque a gente fala muito de decrescimento, né? a gente está numa perspectiva né, de desfazer processos que foram naturalizados na sociedade que a gente vive e que deram as consequências que deram, né? então seria um pouco análogo, né? talvez nesse sentido. Eu te devolveria uma pergunta, na verdade. Você está pensando nessa de evolução? Você falou que ela poderia ser parabólica, mas se ela for uma parábola, de 360, ela já não seria mais uma devolução, ela seria uma revolução, né? Que ela seria um, um movimento completo sobre o seu próprio eixo. Então se essa ideia de devolução que te ocorreu seria também pensada é, como ela seria pensada com relação à noção de revolução, seria uma alternativa, né? A ideia de revolução seria uma devolução, então retornar a essa evolução e não mais continuá-la até chegar à sua origem, né? Como na ideia da origem como alvo na revolução, né? me fez pensar nisso. Quer comentar agora? Você tem direito à réplica. Né? Você... <laughs> se você quiser. Né? É. Se eu continuar. Se realmente se eu continuasse o desenho da minha parábola, que seria um semicírculo, e completasse a forma de um círculo completo, eu é, acredito que, que chegaria à revolução, né? Mas imaginando que esse processo é círculo é cíclico né? é interessante pensar no, na devolução na evolução na revolução né? nos, nos processos de transformação como é que essas palavras esses termos são uh, são transitórios né? e, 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 e acabam acabam demonstrando uma certa uh, precariedade de sentido né ou um sentido aberto né o que deixa ainda mais interessante a, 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 a classificação não como um conceito mas como uma noção né? como algo que a gente pode se aproximar para compreender o raciocínio. Mas eu, eu achei interessante, eu até anotei aqui a, a, o termo revolução, eu vou voltar a esse pensamento que eu, que eu achei bem interessante. E se eu puder aproveitar e, e, e fazer uma outra pergunta, é mais objetiva, eu não sei qual dos dois, agora não me lembro, falou sobre Baudrillard, eu, eu não conheço esse autor, mas você citou é, uma, um, o termo é, fecalidade que estaria presente na obra do, do Baudrillard. Se você pudesse falar um pouco mais a respeito desse, desse termo e. De como é que ele reverbera, ressoa né, na, na obra do autor? É, é o Baudrillard. Bom, aquele, aquele livro, se não me engano, é a dissertação de, é de mestrado do Baudrillard, é um, é um texto jovem dele, né, que ele fez sobre a orientação do Henri Lefebvre, o que é um texto que, que aproxima de alguma forma do situacionismo, né, por vias interessantes. E, naquele contexto, ele está tá mais preocupado, ele está uma certa semiótica do consumo, não sei se é muito bem isso que ele está tá fazendo. É, ele está ali, claramente, preocupado em, em caracterizar essa figura, né, do diagnosticar essa subjetividade própria própria dessa, dessa emergente sociedade do consumo, né, é, por dentro e para além da sua face superficial da publicidade, por exemplo, e do, e, e desse desse mundo espetacular de mercadorias acumuladas, né, então evidentemente é um sujeito que você vê em anúncios, né, anúncios de época, se você vê anúncios de cozinha ou de sala de época, e não é só ele, né, pensa no, no Richard Hamilton com o Pop, como isso estava é, isso, isso em voga naquele momento, é, é onde essa face era mais visível, né, e ele tá olhando para isso, para... É, é quase que é quase que automático né? se você pega aquele recorte jornal e você imagina e você e você, e você tenta extrapolar aquilo para uma vida é uma vida obsessiva de fato né e o que ele está ele, tá, ele, tá, ele tá narrando é um pouco isso né como que dentro dessa esse mundo dos universo desse mundo do consumo dos, dos equipamentos modernos etc etc né o, o que o que dá coesão a isso se você leva a coisa a um, a um extremo que não é tão extremo assim na verdade é o é o fundamento é uma subjetividade que é normalizada, porém ela é absolutamente obsessiva na sua compulsão de organização. E aí eu posso dar outros exemplos. Eu gosto desse tema porque, por exemplo, você pegar um trabalho que me interessa bastante e que muitos aqui vão conhecer, que é o Desvio Vermelho do Silvio Meirelles, você está tocando num ponto muito parecido. Né? Você está, claro, a primeira sala é, uma, é muito familiar, né é uma sala com. com toda decorada de itens vermelhos, o que obviamente supõe quando você entra naquilo, você pensa nesse anúncio, você supõe quem é o sujeito daquilo, né? Que obviamente é uma figura, a imagem é de familiaridade, né? Uma sala como qualquer sala daquele momento, por outro lado, é uma imagem totalmente desfamiliarizada, né? No, no quando você pensa o que que quem é o sujeito daquilo, que claramente é uma, é uma figura que pode ser talvez resumida como uma espécie de colecionador da cor, né? É, e poderia ir para outros lugares com isso, mas o, o que eu acho que o ponto que me interessa aqui basicamente é um. Só é possível você fazer, fazer você fazer uma sala toda vermelha porque é possível fazer uma sala toda verde, toda azul, toda amarela, porque tudo está disponível em todas as cores. Né? Ou seja, tem um sintoma muito profundo aí de, desse acúmulo que, que, que é ali tornado imagem através desse período moderno, né? que é o monocromo, mas de uma forma nada moderna. Sigamos. Boa tarde. O colega falou da devolução, aí apresentou esse desenho da revolução. E eu gosto sempre de, já que a gente viu tanto a imagem do planeta, a gente sempre lembrar que o corpo, né, do, da Terra não está parado, né, nesse espaço. Então, na verdade, não é uma revolução num ciclo fechado, é uma espiral que está percorrendo, né, o espaço. Então, a gente nunca vai voltar para o mesmo lugar, porque a gente nunca é a mesma pessoa, né? Nunca é o mesmo rio, nunca é o mesmo corpo. Acho que essa ideia é bem interessante, né, de olhar para a natureza e perceber esse espiral, na verdade. Não, essa esse ciclo que não, não sai do seu lugar, né? que tudo que é vivo muda. Né? Enfim, só foi uma imagem que me, me apareceu. Ao professor, ao ser... <laughs> é, então o, o que o não sei a pronúncia, eu, de fato eu não conheço o autor, mas o que o Baldrilá tenta fazer é, é apresentar uma uma espécie de figura de um objeto que é, que é produzido, digamos assim, está entranhado, que é produzido nas entranhas, seria algo algo do tipo? Porque essa, esse termo fecalidade me soou um pouco é, complexo assim. Não, nesse ponto específico, né, que ele está descrevendo esse sujeito, mas o livro, como um todo, está fazendo uma análise muito grande da centralidade do objeto, que é entendido, em grande medida, como mercadoria, enfim, naque, numa, numa reorganização cultural daquele momento. Né. Fundamentalmente, eu acho, que, acho que é isso. Ele chama o sistema dos objetos, né, não é à toa. fazer uma pergunta? Não, é isso, né? Que você está falando. É... Acho que é uma lembrança, né, importante, você trouxe uma lembrança, no, ao trazer o Baudrillard, já que esse autor foi sublinhado, você é, está trazendo justamente uma, um pensamento que, é, é, que está em formação ali, né, ainda em estudante, Baudrillard, né, Portanto, orientado pelo Henri Lefebvre, que é o autor da crítica da vida cotidiana, né? então, um, um sociólogo que faz um giro, né? originalmente um filósofo, se torna um sociólogo, faz esse giro em direção aos objetos da vida cotidiana, assim como outros começam a pensar né? a semiologia do objeto, os significados dos objetos, as propagandas. O que é esse... Então, é algo que marca né? esse pensamento da década de 60. A gente vai ver isso no Roland Barthes, a gente vai ver isso no, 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 na literatura de Jorge Perreque. E isso está presente, então, na crítica do Henri Lefebvre, no nascimento do, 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 do pensamento do Baudrillard, né? quer dizer, é o contexto intelectual que é, tem, digamos, aí a sua manifestação, talvez uma das manifestações mais acabadas enquanto intervenção artística nessa, é, nessa bom, não é uma exposição, nessa, nessa ação né, que você trouxe aqui do Arte Terminal, em 69. Né? Então, essa, esse arrolamento de objetos, né? então uma sensação de uma sociedade que, de repente, se vê inundada por objetos de uma, numa escala jamais vista, né? uma escala assim redobrada daquilo que é o primeiro boom da mercadoria no final de 19, e que o, a compreensão do, do mundo parece necessariamente passar por isso. Né? A gente teria que conseguir compreender o que são esses objetos e as suas imagens que os entornam, que agora inundam a nossa vida, né? é, sem o que a gente não vai entender o que é a modernidade na qual é, nos encontramos. Mas é engraçado, né? esse exemplo que você trouxe é muito interessante, porque, ou como a gente vê também na literatura do PEREC e tal, quer dizer, muitas vezes, por mais que tenha tido um esforço de muitos autores de dar uma sistematização a né, uma forma de se compreender os significados desses objetos né, é uma produção totalmente, tão vertiginosa e que e cujo, no meu entender, a essência está em outro lugar e não no próprio objeto, né, mas no seu processo fetichizado de produção, que é, a tentativa de compreender o mundo através desses objetos geralmente é, acaba dando nesse resultado que você mostrou, né, dá num numa espécie de uma mímise desses objetos, né? de simplesmente reiterar a existência deles sem conseguir de fato dar uma explicação. Em última instância, não se apreende. Você pode acumular os objetos, como nessa intervenção, mas os objetos, no fim, não dizem nada, né? porque o que teria que ser dito não está ali. Né? Não, não, perfeito. Eu acho a, a intervenção é muito inteligente, né? Ela, é, toda, é toda amarradinha quando você vai olhar, né? Toda esse espelhamento irônico é muito bem feito, vai para várias vertentes. A, a entrada do lixo em cena faz muito sentido. É, mas é isso, né? É, todo espelhamento irônico produz isso, um espelhamento. E, e essas semiologias produzidas no objeto, elas mesmas são muito datadas, né? Elas são muito sedutoras, muito são muito sedutores esses livros todos essas, esses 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 textos, mas eles são um pouco datados, são um pouco restritos de uma análise, né? Você sente que tem algo ali que não chegou no ponto, de fato. O que eu acho interessante, daí o meu interesse nessa comparação, isso, e como eu falei, isso é um pedaço de um capítulo, né? ainda deve é um, um pedaço comparativo que envolve outros dois eixos, mas enfim, é, por hora bom aqui, mas é, é que por que eu estou comparando esse contexto de rápida industrialização do norte da Itália com a situação brasileira chegando em 68 né são extremamente contemporâneos têm dado comum né de serem lembrar do nosso seminário que você participou sem situações semi periféricas embora com, com com configurações distintas é mas fundamentalmente você vai olhar para a história da vanguarda no Brasil o objeto na vanguarda artística, o objeto não se situa inequivocamente, não se identifica por completo com a mercadoria. Né? E até aquele momento, né, que a gente está vendo na época da hipótese. Pelo contrário, você pega essa linhagem que faz ter no objeto a nova objetividade que chega ali, né, o objeto está pensado como uma categoria de abertura subjetiva, né? quase sempre de abertura do sujeito à adoração, de abertura do sujeito ao social ao ambiental, de descondicionamento, ele, ele é uma categoria transicional no sentido outro, que não é o Natalie Herring. Né? É, é, é um outro sentido transicional. É, e eu acho que uma coisa, por que, que me interessa o Antônio Dias nesse contexto? Porque ele está formado nisso aí, nesse, nesse debate do objeto. Ele chega na, naquele contexto europeu, obviamente, no qual já tem uma consciência clara de que a mercadoria denomina as relações sociais, né? que são tem um fora, exatamente. É, ou pelo menos, não está formado, né? mas está claramente tá caindo, a, a ficha está caindo naquele exato instante, eu diria. Né? É, é, você está um, tá numa espécie de canto do cisne daquela contracultura cientista E tá? é, eu acho que esse esse rapping esse do ar término é muito sintomático. Você fazer um rapping fluxos, aonde, o ponto que eu frisei, né? onde o que fica de fora da cena é que, é, que, é que eles não concebem uma ideia de como aquilo se replica. É muito sintomático que aquele enclausuramento é um enclausuramento poético deles mesmos também, é um fim de linha, em muitos sentidos. E o que me interessa é que, como uma figura vindo de uma posição no qual o objeto tinha uma outra valência, mas chegando ali na qual também ele não pode negar aquele diagnóstico da mercadoria, o que acontece? Eu acho que, eu acho que assim isso contribui para o pensamento. Uma virada de parafuso interessante, que é a ideia de conceber a pintura como um objeto, como mercadoria, e tentar instituir no interior dessa, a partir desse, desse aceite reinstituir em com outra estratégia poética algum índice de negatividade. Né? Já é um passo pós-vanguardista. Está saindo da ideia de que você vai conseguir extrair uma cultura material do objeto de uma ideia de vida né, é, exterior ao mundo mercantilizado que é a posição, diria, vanguardista que vai até a poca hipótese ali. Aqui não, aqui não tem um fora desse mundo, o que existe é você, a, a, a negatividade que vai ter que ser produzida vai ter que ser nesse interior, mas também não pode ser do espelhamento. Então, essa oscilação nessa hora se torna, se torna muito interessante em termos de, em termos, e acho que é o que vai produzir todas aquelas séries dos anos 70, a reflexão sobre tentar buscar a transparência sobre as condições de, de produção e circulação de mercado da pintura, e, e ao mesmo tempo uma ideia de que não, não tem por que eu não fazer pintura. Porque existia. Desculpa me alongando um pouco na resposta, mas eu acho que isso é um dado importante. Né? Não era incomum é, a percepção de que pintura, por sua identificação tradicional com arte de luxo, fosse um problema. Né? Foi uma crítica de esquerda à pintura como uma mercadoria por excelência. Claro, tem uma miopia nessa crítica, né? Tem uma miopia do então, que, que não era. É, né? E eu acho que a percepção dele não, não, não é por aí, não é essa a crítica. Eu posso, pelo contrário, usar usar o fato da pintura ser mercadoria por excelência para trabalhar aí o problema. Repito, uma posição pós vanguardista Ele não está usando, é... ele não está querendo superar a pintura em prol do objeto do ambiente, como, por exemplo, a posição do Hélio, né? Na sua, na sua, na sua, no seu conselho levemente. Mal humorado ali, por naquela hora, né, daquela desconfiança que está clara naquelas três ou quatro linhas do L ali, a é um ponto de cisão entre os projetos. Excelente. Eu queria aproveitar essa observação, né, que pontuou bem uma diferença entre vanguardista e pós-vanguardista, e devolver uma questão para Gal, porque eu fiquei pensando muito nisso também, ouvindo ela falar. Em diversos momentos na sua fala, Gal, você anunciou né, que. É, é, havia um, um pouco de perspectivas né? que é, havia a, a participação de artistas, ativistas, cientistas. Né? Diversas vezes isso apareceu na sua fala, essa relação entre agentes de diferentes campos, não apenas artistas. Né? Eu acho que isso é algo aproveitando também que deve ter sobrado algum aluno de graduação aqui. Isso é algo muito diferente né, do nosso tempo. É, presente para esse tempo né, do qual o Sérgio falou, né, no qual a gente ainda tem essa centralidade do artista no gesto performático vanguardista, como aquele que pode denunciar algo, chamar algo, apontar no sentido, apontar né, no sentido top, mesmo que, como o Sérgio mostrou, isso já é um fim de linha, né, muitas vezes resulta numa impossibilidade, né, mas ainda se pensava a partir dessa centralidade, enquanto que, no caso da exposição que você mostra para nós, né? Ela tem uma postura, de certa maneira, a exposição tem uma postura vanguardista, naquilo né? que ela produz uma espécie de um manifesto. Ela tem um posicionamento político claro, ela quer chamar atenção, né? inclusive faz um gesto bastante marcante, é, é, que é aquele de inundar o museu, né? Pra para tornar o espectador sensivelmente consciente do risco no, no qual nós vivemos, imagino que não tenha sido uma negociação fácil para que isso pudesse ter sido feito, né? Porque não é algo que a gente pode fazer todo dia e não dá um museu. Né? E então tem essa dimensão, mas essa dimensão ela é coletiva, envolvendo curadoria, envolvendo artistas, participantes, envolvendo Grupos de ativistas, é, intelectuais, uma série de discussões, então não é um momento pontual. Né? É, então, eu gostaria de sublinhar nessa né, diferença de como se pode, como hoje a arte aparece como espaço de articulação do político de maneira diferente a essa dos anos 60, né, sem essa centralidade do artista. Enfim, se você quiser elaborar um pouco <laughs> em cima disso. Obrigada, obrigada. É, vocês me ouvem bem, gente? tá tô perguntando porque eu tô ouvindo um pouquinho o eco quando eu acabo de falar mas vamos lá vou conseguir é, olha uh, não sei se vocês já tiveram a oportunidade de fazer uma, uma pesquisa ou um trabalho que envolvesse questões é, com as quais vocês nunca tivessem tocado a não ser por poucos livros lidos né assim sei lá quando quando eu entrei no museu eu acho que eu tinha lido ali o Krenak, tinha lido A Queda do Céu, tinha lido alguma coisa do Bruno Latour, mas uh, entender o Brasil do ponto de vista das questões climáticas era um assunto completamente novo, assim, eu era, a, a, né, assim era uma coisa que era muito distante do meu cotidiano de, de professora e curadora de arte contemporânea, né, assim... Uh, acho que é preciso frisar que a coletividade é mesmo assim a tônica desse, desse projeto. Então, junto comigo, é, na, no mesmo momento assim que a exposição, de, em que decidimos o tema da exposição, porque tinha um cenário bastante complexo. Não sei se vocês lembram, mas a a Cop 26 ia ser realizada em 2020 em Glasgow e o lugar. É, onde ia acontecer a convenção, foi transformado no hospital de campanha do Covid. Bom, tinha um cenário muito difícil de se pensar qualquer coisa, né? E aí, nesse momento, estou tentando recapitular, nesse momento o, o, o MUB é, formou um conselho consultivo de meio ambiente, o que, né, para um museu com com a vocação do MUB, pareceu um pouco tarde, mas, enfim, tinham ali sete pessoas muito importantes, é, com articulações políticas muito importantes né, é, no cenário das discussões ambientais. Então, a Adriana Ramos, do Isa, a própria Nathalie, um testel é, do Instituto Talanoa, a Leandra, é, que é da Liga das Mulheres pelos Oceanos, e Ricardo Cardim, que é um ambientalista... É, e botânico, uh, enfim, essas pessoas todas foram muito importantes para as articulações que a gente conseguiu acessar. E quando eu digo a gente, e, esse, e essa primeira pessoa está sempre aí no plural, eu tinha uma equipe com, com dois assistentes, né, duas pessoas que eram assistentes de pesquisa, uh, e que foram super importantes, porque uma exposição com, com essa quantidade de, de participantes realmente não daria para fazer sozinha, mas a gente acessou muita gente no Brasil inteiro. E aí a gente resolveu priorizar uma, uma atuação no Brasil. Embora a gente tenha uh, um artista sul-africano, que é o Gideon Mendel, que na verdade não é artista, ele é fotojornalista. Uh, tem a Regina José Galindo, um artista que é da Guatemala. Alfredo Jaá, que é chileno. Carolina Caicedo, né? mas em sua maioria artistas e, e participantes é, do Brasil. Mas esse assunto de como lidar com as questões climáticas, é, assim, a gente entendeu muito, muito no começo que uh, a arte é, ali carecia de diálogo, né? e, e não só por, por se demonstrar frágil, não não é por isso, assim. Mas uh, a gente acreditava muito que o diálogo e as, os diálogos e as contaminações com outras formas de presença, com outras manifestações, com relatos de militância, isso é, talvez intensificasse o contexto uh, de sensibilização, de convocação é, e, e de vocação educativa que a gente queria construir. né Então, por exemplo, ao lado da Carolina Caicedo é, e das Cerâmicas Marajoara e das carrancas do São Francisco tinha ali a, a pesquisa do, do Ronaldo Francini que é um professor da USP é, e que trabalha com corais amazônicos, né? Que são os corais mais ameaçados. Não sei se vocês sabem disso. E para efeito também de informação, não sei se interessa para vocês, mas é o seguinte: a gente tem aí um, um teto de limite. É, Para aumentar a temperatura, que é o seguinte: a temperatura global, né? Assim, se a gente aumenta um grau, 69% dos corais do mundo inteiro desaparecem. Se a gente aumenta dois graus, 99% de todos os corais do mundo desaparecem. Aí, ah, Gal, mas e o que, que tem a ver os corais com tudo isso, né? Os corais são a maternidade, né? Dos oceanos, assim, e são responsáveis por filtrar muita coisa, são responsáveis é, por adubar muita coisa nos oceanos, e a gente também não sabia disso, mas é importante a gente olhar muito para os oceanos, e aí pasmem, mas é, o dado é o seguinte: a cada duas respirações que um ser humano faz, uma das respirações, o oxigênio é proveniente dos oceanos. Esse tipo de detalhe, esse tipo de informação, essa, essa natureza de narrativa, ela só é possível se a gente tem conteúdos tão diversos, né? se a gente acessa conteúdos tão diversos, se a gente acessa esses conteúdos é, de uma maneira complexa, né? na convivência, é, na, na diferença que existe é, em viver coletivamente. Né? Assim, não sei se eu te respondi, mas é, tem, tem tanta coisa para falar quando a gente vê. Quando eu vi as vizinhanças que a gente tinha formulado, né? assim, então, por exemplo, uh, ver e, e, e promover né? um diálogo entre um trabalho que era a, o registro de uma ação de um coletivo de teatro. Que deu uma marcha ré na Paulista né, em 2020, e era uma marcha fúnebre que eles estavam realizando. Então, eles deram uma marcha ré e tinha no fundo frases do Eduardo Bolsonaro. Estou aqui batendo na madeira. Então, ver esse trabalho junto com o trabalho da, da Júlia Pontes, que é uma artista ativista que fotografa as, as minas abertas no raio de 300 quilômetros de BH e que ela junto com as comunidades, né, ela prestou assessoria jurídica para essas comunidades e descobriu uma prática é, que tem sido bastante assim solicitada nessas regiões, que é o terrorismo de barragem. Isso impactava muito. Essa relação era muito importante porque a gente estava ali discutindo, porque para muita gente a arte lida apenas com o simbólico, né? Esse apenas assim é como se Diminuísse o impacto do que é simbólico, né? Assim, então, o que eu acho que existia na exposição, a meu ver, né? E eu, tava, e eu tô ainda muito dentro desse assunto, assim, mas eram essas convivências, né? Era, eram esses modos todos de acessar esse real que está aí na cara da gente e a gente está chegando a um ponto de não retorno. E isso é verdade, porque a gente não sabe se até 2050 tem comida para alimentar todo mundo que vai estar vivo nesse planeta. Não temos plano B, né? E se a gente está achando que foi o Bruno Latour que começou a avisar, não foi, né, gente? As populações originárias estão dizendo isso há muitos anos, há Muitos anos, há centenas de anos, né? Agora a gente está sentindo aí alguns efeitos cotidianamente, né? a gente sente ondas de calor, a gente sente escassez de alguns é, alimentos, a gente já tem refugiados climáticos, não sei se vocês já ouviram falar isso, mas a gente já tem muitos refugiados climáticos, a água vai ser um item de luta. Quando eu disse para vocês, por exemplo, né, de um redesenho geográfico, isso é uma questão muito debatida pela cúpula né, de, que, que discute, é, emergência climática, redesenho geográfico significa redesenho das costas de todos os continentes, ou seja, as costas vão aumentar, o mar vai entrar no continente. É, tem um estudo, e aí é uma pessoa, de uma pessoa super importante para a exposição, que é um ecólogo, ele é um dos participantes do, IPPC, do IPCC, como eu disse para vocês, ele se chama José Marengo, e ele diz que, é, por exemplo, a gente é, vai ter problemas de é, salinização porque o, o mar vai entrar, né, e o solo vai ficar muito muito salgado, ou seja, a gente não vai ter tecnologia para agricultura. Por isso que a gente inundou o museu, né? Mas o José Marengo diz, por exemplo, que assim para os cientistas mais otimistas vejam bem a palavra que ele usou, para os cientistas mais otimistas uh, é mais ou menos entre 2100 e 2120, mais ou menos, certo? Vejam bem a data que é muito próximo, né? Daqui a 80, 90 anos, e, esse, e essa quantidade de anos, né? 80, 90 anos não é nada para a ciência. Então ele diz que é, no tocante ao redesenho geográfico das costas é, dos continentes do nosso planeta. Aproximadamente entre 2.100, Copacabana vai ter, vai ter ali um mar que invadiu um quilômetro e meio a costa. É, como comunicar esses dados? Né? Como lidar com as questões que a Júlia Pontes, que eu acabei de falar para vocês, viu, registrou das comunidades no entorno é, de, de BH. Né, que sofrem terrorismo de barragem. Como divulgar isso? Como comunicar e dizer que isso tudo tem a ver com todas as questões do que está acontecendo agora? Como dizer que isso é complexo? Como dizer que isso é junto? Né? Como dizer que isso embate em tudo que a gente está fazendo? A gente achou que a maneira de falar, de comunicar, de sensibilizar, era colocar tudo ao mesmo tempo. Não sei. Seguimos, né? Falhando cada vez mais. Gal, muito obrigado. É, acho que extra respondeu. Não só respondeu, deixando claro, né? Como acho que é isso, né? Como aparece a arte, aparece como um espaço de articulação, né? Problemas complexos que não podem de maneira nenhuma ser tratados apenas por um viés, né? necessitam necessariamente essa articulação, e que outro espaço a gente tem para articular essas diferentes perspectivas sem um, um produto né? utilitário, pragmático, direto, se não for a arte. Né? Onde a gente conseguiria fazer isso? Né? Acho que a sua exposição foi um grande exemplo desse esforço, como você dizia, né? são questões difíceis de se expor. Como torná-las sensivelmente apreensíveis, né? dentro da sua urgência, mas sem o imobilismo, sem que essa urgência produza né, a, a, o imobilismo, a passividade. Então, é, acho que é, realmente. Reitero, né, que eu achei um ótimo exemplo de como isso pode ser feito, né, dos parabéns novamente. Se você me permite, um é, parênteses, Eu acho que também na exposição a gente tinha uma preocupação de mobilizar, de convocar, mas principalmente de é, deixar muito evidente, deixar muito nítido que não era se cada um fizer é a sua parte, não era isso porque eu acho que se a gente coloca dessa maneira e é como a maioria das, das campanhas de sustentabilidade aparece né, assim, nessa invocação de vamos fazer cada um a nossa parte a gente coloca a culpa no é, cidadão e na cidadã média, né? assim E na verdade o que a gente queria era chamar a mobilização política, né? Para pressionar quem está de tapa nas decisões. Isso é muito difícil. Então, por exemplo. Abrir a exposição durante a COP26, na véspera da abertura da COP26, é porque existia uma pessoa que trabalhava no museu e que estava na COP. A própria Nathalie, curadora, era uma das convidadas da COP. Atrás a ex a facilitadora da exposição estava na COP. Então a gente também estava fazendo esse esforço de articulação é, para se espalhar, né? Então, Excelente. É. Eu tenho uma colega na França, Sandrine Au Mercier, com quem eu escrevi aquele livro Capitalismo Quarentena, é, traduzido no Brasil com esse título. Ela tinha um livro antes que chamava Somos Todos Eco-Responsáveis? Ponto de interrogação. Né? Justamente sobre isso, né? sobre se o engodo que é passar né, para cada um a responsabilidade de um processo que é muito mais amplo. Né? Não é só fechando a torneira que se faz. Então, me lembraram Gente, eu infelizmente tenho que encerrar, né? São quase cinco horas e foi uma longa mesa. Infelizmente, nós perdemos um tempo por conta do atraso da mesa da manhã, um atraso plenamente justificado, né? na mesa da manhã nós tivemos o Aislan Pancararui e, e, e a Sandra Melites, e eles demoraram para chegar, teve muito trânsito, eu também demorei para chegar, também teve algum problema Bandeirantes, isso atrasou a nossa programação o dia todo, há, há, há mesas de comunicação dos estudantes é, de pós-graduação que já começaram, agora às quatro e meia, então é, temos que encerrar. Eu agradeço é, do fundo do coração a... A Galciane e ao Sérgio, pelas falas deles, ao público que nos acompanhou é, virtualmente, mas, sobretudo, presencialmente, <laughs> né, pelo prazer de estar aqui de novo presencialmente com vocês. E é isso, encerro e lembro a todos que domingo é Lula lá e Haddad aqui, né? não podemos deixar isso passar. Tchau, tchau. Obrigada, gente. Tchauzinho.